Bom dia a todos. É com muita satisfação que, em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, apresento as boas-vindas para darmos início às atividades do workshop do segundo leilão de energia de reserva de 2016, esclarecimentos técnicos. Agradecemos a todos pela presença e, em especial, ao Ministério de Minas e Energia, MME, à Empresa de Pesquisa Energética, EPE, à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, e ao Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, pela parceria na idealização e realização dessa iniciativa. Para a abertura do evento, convido para compor a mesa o diretor da ANEEL, Tiago Correia, presidente da EPE, Luiz Barroso, a conselheira da CCE, Solange Davi, e o diretor de programa no MME, Igor Walter. Com a palavra, o diretor Tiago Correia. Bem, bom dia a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos aqui hoje, dizer que, lamentavelmente, as terças-feiras são os dias de reuniões públicas da ANEEL, e eu tentei liberar minha pauta, mas final de ano sempre tem assuntos que se tornam urgentes, então eu vou ter que me retirar, pelo menos agora no período da manhã. Então, peço desculpas, eu vou poder participar somente da abertura, mas vou ter que voltar para a reunião pública. Agora, eu queria deixar algumas palavras para vocês em relação à importância desse evento. Bem, isso faz parte de uma nova forma de abordagem que as instituições, as organizações responsáveis pela expansão do setor elétrico e a qualidade dessa expansão estão adotando. Então, a gente tem buscado, ao longo dos últimos meses, uma maior aproximação e um maior diálogo entre a CCE, o Ministério, a ANEEL e a EPE. E essa maior aproximação, esse maior diálogo, ela busca efetivamente melhorar a qualidade de participação das empresas, dos investidores, nos leilões de energia elétrica. O que é que a gente busca com isso? Ter uma compreensão mais clara do que está sendo contratado, de como é que é o processo de planejamento, como é o processo de precificação, quais são os riscos, quais são os prazos, de modo que, com essa melhor compreensão, os agentes interessados em ingressar ou investir no setor elétrico tenham uma postura adequada em relação ao risco. Então, o que a gente busca aqui é uma contratação saudável, uma contratação onde os investidores vão poder aferir uma remuneração justa pelo capital deles e vão poder precificar de maneira adequada o risco contratual que estão assumindo. Então, isso é um elo muito importante de comunicação e de disponibilização de uma equipe técnica qualificada que vai ajudar a elucidar essas questões. A gente já tinha uma etapa normal nos editais de dúvidas técnicas serem solucionadas, mas não neste formato. Então, esse é um formato mais amigável, mais próximo, em que se permite uma conversa mais específica. Inclusive, esse diálogo protocolar via documentação, ele é sempre perdido, né? De alguma forma, a interpretação das informações tem sempre alguma perda. Então, o que a gente busca aqui é com isso, também melhorar a qualidade da informação entre os agentes e as instituições responsáveis. Além disso, também é uma questão de postura. Então, é super importante a gente ter o presidente da empresa energética aqui ao nosso lado, uma conselheira da CCE e a área lá do Ministério, que de fato é responsável, o diretor, que de fato é responsável por isso. Isso significa que o diálogo não é só entre os agentes e as instituições, mas também entre as instituições.
porque muitas vezes a gente escreve uma coisa e, na verdade, todo mundo concorda em relação ao texto, mas, de certa maneira, interpreta alguma nuance diferente. E com esse processo de check and balance dos agentes interessados e das instituições, a gente vai poder melhorar as redações, melhorar a forma de interpretação dos editais. Além disso, eu acho que é uma oportunidade interessante para a gente também entender, né, que eu sei que existe para alguns agentes alguma angústia relacionada com o ritmo da expansão, né? Esse é um segundo leilão de energia de reserva e tem uma participação deste ano, e isso, de certa maneira, por conta da conjuntura, se tornou um leilão muito estratégico para as fontes eólicas e fotovoltaicas. A fonte fotovoltaica ainda muito nova, a gente ainda está preocupado com a performance das empresas, se elas estão entendendo de fato os riscos e os prazos que estão assumindo. E na questão da eólica, já é uma fonte consolidada, mas que tem uma certa angústia com o ritmo de expansão. Esse não é exatamente o fórum, mas isso deve ser tratado aqui tangencialmente quando a gente discutir a questão da inabilitação técnica eventualmente ocorrida por questões de escoamento de energia. Então, isso é mais uma questão de risco setorial que a gente está tentando equacionar e resolver. Então, a gente, de certa maneira, contratava esse risco, colocava ele no colo do consumidor, ele não era precificado. Então, a gente selecionava a fonte energética com o melhor potencial, o menor custo, mas a gente, de certa maneira, negligenciava um risco de casamento entre a transmissão e a geração. Bem, isso se tornou muito agudo nos anos de 2014 e 15, particularmente, de modo que houve uma mudança de estratégia de contratação da expansão já com a solução de energia, de transmissão de energia, pelo menos bem equacionada. É claro que isso demanda um hiato entre os processos, né, de planejamento de contratação de transmissão e a expansão da geração. Então, nesse primeiro ano de 2016, algumas empresas vão ser desabilitadas por falta de escoamento. Agora, por outro lado, a EPE, o ONS, trabalhando no planejamento de curto prazo, junto com o Ministério e a ANEEL, já autorizaram uma série de reforços que vão ajudar no escoamento, especialmente com alguns problemas relacionados com concessões que ou entraram em caducidade ou em recuperação judicial. E a gente fez um leilão agora de transmissão, que foi relativamente bem sucedido, né, para não dizer um sucesso total, né, porque diante do que a gente via contratando, foi uma ótima surpresa, né? A gente trabalhava para isso, mas sempre estava angustiado de ver esse resultado. Então, esse leilão vai equacionar de maneira estrutural o escoamento da energia, onde tem as principais bacias solares e fotovoltaicas do Brasil. E, eventualmente, o leilão tem um prazo de construção relativamente longo, mas o contrato está com bons incentivos para antecipação de obras. Isso vai ser monitorado e vai ser refletido na capacidade de escoamento. Então, qual é a mensagem que eu queria deixar? Primeiro, a gente está trabalhando em equacionar o risco dos senhores, tornar esse risco o mais baixo possível e o mais precificável possível. Mas isso não significa simplesmente transferir o risco para um agente que não o vê ou não o percebe. Ele precisa ser tratado estruturalmente. Então, é disso que a gente está falando. Então, a conversa hoje aqui busca reduzir a dúvida dos senhores para este leilão, que vai ocorrer agora, e também para que a gente, as instituições responsáveis por organizar esses certames, compreendam melhor como vocês encaram os nossos contratos, os nossos editais, e reflitam isso num texto amigável e compreensível, né, de modo que os riscos também sejam reduzidos do ponto de vista da interpretação. Isso parece bobagem, mas não é. Muitas vezes a gente contrata uma coisa, né, essas linguagens de contrato são linguagens muito áridas, né, às vezes circulares, por uma questão de redundância, né, os advogados gostam de tornar os aspectos muito repetitivos, e no final das contas o engenheiro que está tanto na ANEEL, quanto no Ministério, quanto na EPE, e o de vocês, cada um está interpretando de um jeito diferente. Todos os advogados entenderam, né, mas a gente que depois vai ter que fazer a obra, parece que cada um entendeu de um jeito diferente. Então é importante que a gente tenha esse tipo de conversa, e eu saldo com muita alegria que dessa vez essa nossa etapa de esclarecimentos e dúvidas seja na forma de um workshop com a presença dos técnicos que trabalham e das autoridades superiores que de certa maneira dão as diretrizes para esse trabalho. Então eram essas palavras que eu queria deixar para vocês hoje. Muito obrigado e bem-vindos à ANEEL hoje para esse workshop.
Bom, pessoal, bom dia para todos. Meu nome é Luiz Barroso. E eu acho que hoje a gente celebra aqui, nas palavras do Thiago, um dia bastante histórico, um momento bastante histórico. Quer dizer, quem está aqui hoje na frente é o leilão. Se o leilão pudesse ser personificado, eu acho que nós somos o leilão. Eu acho que aqui a CCE, o Ministério, a ANEEL, a EPE, em conjunto com o ONS, nós somos as pessoas que trabalhamos, construímos e montamos o leilão, e o leilão está aqui para conversar com a oferta do leilão. Esse é um momento que eu acho que demanda uma celebração inicial, porque como o Thiago comentou muito bem, eu acho que a gente está aqui hoje de uma forma muito humilde, querendo contar um pouco para todos os senhores o que é o arcabouço que está por detrás do leilão, que ele está todo disponível, mas em lugares às vezes diferentes, de forma dispersa. E a gente quer aqui juntar todo aquele manual de sobrevivência que um ofertante precisaria ler ou um banco precisaria entender para financiar, e eu fico muito contente em ver aqui na audiência a presença do BNDES, por exemplo, né, para que a gente possa ter projetos saudáveis com as regras esclarecidas e os riscos precificáveis, aqui corroborando as palavras do Thiago. Pela EPE, eu gostaria de primeiro agradecer a ANEEL pela casa. Eu acho que realmente é muito importante fazer aqui. Gostaria de agradecer o apoio incondicional que eu tenho tido na qualidade de presidente da EPE e de forma institucional da CCE, na presença da Solange, do Ministério, aqui na presença do Igor, da ANEEL, na presença do Thiago e também do ONS. Tem sido realmente um momento de muito alinhamento institucional. A gente está buscando sempre fazer o melhor possível, os aperfeiçoamentos, eles sempre existirão, e pela EPE, eu acho que todos aqui os senhores terão a chance de conhecer bastante o time, mas eu não queria perder a chance de apresentar o diretor Amilcar, o Thiago Barral, a Ângela Livino, a Patrícia Nunes, o Bernardo e o Marcos Farinha, que estarão aqui conosco o dia inteiro, e eu não posso deixar de apresentar o meu super assessor, que é o japonês baiano. Eu tenho também lá um baiano polonês, tá? Mas o Emílio Matsumura, que é uma pessoa fantástica também, que estará acompanhando aqui parte do workshop. Então, esse workshop, entrando num plano um pouquinho mais técnico agora, com uma mensagem que eu também queria trazer para todos, nós centramos aqui um escopo que olha pelo lado da oferta, tá? Então, a ideia aqui será discutir com a oferta as regras da oferta. E eu acho que uma pergunta que acho que muitos devem ter é, bom, mas e a demanda? Né? Porque a gente só faz sentido contratar oferta se tiver demanda. E no caso do leilão de reserva, eu queria deixar bem claro pela EPE que, primeiro, o Brasil ele realiza dois tipos de leilões. Um leilão que é o leilão regular, A-3, A-5, e também é o de energia nova, mas tem o A-1 de energia existente, mesmo ajuste. Esses são leilões de garantia física, são leilões onde a demanda é fornecida pelas distribuidoras que fazem as suas estratégias buscando garantir 100% de contratação, limitado ao limite de repasse vigente de 5% ao longo do período de análise. O leilão de reserva, ele é uma ferramenta adicional para garantir a confiabilidade de atendimento sistêmica, ou seja, ele é aquele cheque de sanidade que o planejamento faz para garantir a compatibilidade entre o mundo do papel, que é o certificado de garantia física, e o mundo físico, propriamente dito. Tanto que a energia de reserva, ela não tem garantia física, ela não tem lastro para respaldar contratos. Ela serve para complementar a equação física do planejamento. Isso significa que a demanda da energia de reserva, ela é afetada por uma série de fatores, inclusive pelo processo em andamento da revisão ordinária de garantias físicas, né? Então, o fato da revisão hoje ter vindo com uma determinada característica, isso tem implicações efetivamente no volume que será comprado no leilão de reserva. Também a energia de reserva, e assim como são os leilões A-3 e A-5, eles são afetados pela conjuntura econômica do país. Ou seja, se nós temos um ambiente
desfavorável macroeconomicamente, com impactos no balanço entre oferta e demanda, isso também afeta os volumes que serão solicitados pelas distribuidoras nos leilões a menos 3 e a menos 5 e no leilão de energia de reserva também, que será definido pelo poder concedente. Lembrando sempre que no caso dos leilões a menos 3 e a menos 5, um componente que afeta a demanda e que não afeta na energia de reserva é o portfólio contratual das distribuidoras. Porque as distribuidoras, elas fazem suas estratégias, como eu comentei antes, buscando atingir a cobertura da totalidade do seu mercado, com um limite de 5% de repasse, considerando o seu balanço contratual. Então, dependendo dos contratos que estão nesse portfólio, uma distribuidora pode precisar de mais ou menos energia para garantir o atendimento ao seu mercado, e o mercado sendo físico e tendo uma dependência da conjuntura macroeconômica, eu posso resumir, talvez para os senhores, em duas maneiras separadas, que a demanda oriunda dos leilões a menos 3 e a menos 5 depende do mercado das distribuidoras, que tem uma série de fatores que o influenciam, e do balanço contratual dessa distribuidora, que tem uma série de outros fatores que o influenciam, e da estratégia que a distribuidora vai montar para garantir o atendimento desse mercado sob incerteza na demanda. O leilão de energia de reserva, ele tem uma demanda que é definida pelo poder concedente, basicamente para garantir a confiabilidade física total do sistema, e nós na EPE pretendemos disponibilizar uma nota técnica que dê transparência à forma de cálculo dessa demanda, no intuito de aumentar a transparência e a comunicação com todos os senhores. Nós queremos passar essa informação, porque a demanda da energia de reserva é um dado físico, é um dado técnico, e o montante de energia de reserva que é contratado no Brasil ou que será contratado no Brasil não é infinito. Ele tem um limite, justamente porque a confiabilidade total do sistema é dado pelo que a gente contrata em garantia física, mas pelo que a gente contrata em energia de reserva, tá certo? E pelos mecanismos que a gente tem no planejamento, como a revisão ordinária de garantia física também. Então, essa é, talvez em 3 minutos, uma informação sobre demanda que eu gostaria de compor aqui a esse workshop, dado que o escopo técnico do mesmo estará centrado na questão da oferta. E com isso eu queria nada mais agradecer uma vez mais ao Tiago, aqui representando toda a ANEEL, a receptividade, o apoio dessa iniciativa, que ela não é uma iniciativa pontual para esse leilão, ela é uma iniciativa que nós queremos fazê-la permanente e introduzi-la ao calendário regular dos leilões, para que antes de cada leilão nós tenhamos um encontro como esse, com todos os senhores interessados pelo lado da oferta e bancos também em financiar os projetos, e que essa seja uma iniciativa de mais comunicação. Também estendo os meus agradecimentos à Solange, à CCE, ao Igor, representando o Ministério, ao ONS e, sobretudo, a todos os meus colegas da EPE que se fazem aqui presente. Obrigado. Eu passo a palavra para a Solange. Bom dia, cumprimento também Luiz, Tiago, Igor, parabenizo também Romário, que é o organizador, né, desse encontro, desse workshop. E uma questão que eu acho muito interessante, talvez nós tenhamos algumas palavras-chave para esse encontro, uma delas é a integração. A nossa integração entre as instituições, o Ministério, a ANEEL, a EPE e a ONS também, a CCE, obviamente, e principalmente integração com vocês que estão aqui, com os investidores, os financiadores, os players, todos que interagem conosco justamente com esse objetivo maior de cada vez mais melhorar esse processo, melhorar o que a gente tem. E nós estamos falando já de um aprendizado de 12 anos de leilão, observando os primeiros leilões lá em 2004, e especialmente os leilões de energia de reserva a partir de 2008,
E nós buscamos cada vez mais, obviamente, aprimorar em conjunto a ANEEL e o Ministério sobre o aspecto legal regulatório, a EPE, o aspecto da habilitação de critérios básicos iniciais, a CCE também, em termos de realização, em termos dos mecanismos todos que são elaborados previamente e depois vivenciados e materializados na numa relação que é uma relação de longo prazo. A relação contratual com a eólica, com as fotovoltaicas solar, e relação aí contratual 20 anos, 15 anos, 20 anos, ou 30 anos, quando a gente fala de hidrelétrica, não é o caso aqui, mas nós costumamos dizer, essa relação de longo prazo, ela tem que ser uma relação bem estruturada, duradoura, e principalmente robusta, né? Porque nós estamos falando, obviamente, de acrescer a garantia física à nossa matriz, ao país, mas também estamos falando de modelos de negócio. Modelos de negócio da indústria, a indústria eólica, a fotovoltaica, e economia girando. E é isso que todos nós desejamos, que todos nós queremos. E da parte da CCE, que nós ficamos responsáveis, então, pelo day after, né? Ou seja, o dia após o leilão, o que acontecerá. E para isso estamos aqui também, quero registrar a presença do Alexandre Viana, que é o nosso gerente executivo da área de mercado regulado da CCE, que cuida dos leilões e também das operações do mercado regulado e dos contratos, especialmente de energia de reserva, e a Ana Paula Fermi, que é a gerente também que trabalha junto com Viana e que cuida dos leilões em especial, e o time da CCE como um todo, que é um time também sempre voltado à realização e principalmente com eficiência e erro zero, né? Nós todos aqui, na verdade, o que nós falamos em termos de CCE, algumas operações elas são recontabilizadas, como muitos de vocês sabem. Então, uma operação de 2005, eventualmente, pode ter que ser recontabilizada por alguma decisão ou judicial ou administrativa. Agora, o leilão não. O leilão é erro zero, não passa por recontabilização, que você não pode fazer de novo. E nesse período todo de 12 anos aí, de leilão e 8 anos de leilão de energia de reserva, nós tivemos grandes êxitos, né, grandes sucessos, e isso vislumbrado hoje em mais de 50 mil contratos que nós temos lá na CCE, energia de reserva também milhares de contratos, e principalmente a materialização mesmo das relações comerciais e das estruturas montadas por várias das empresas aqui presentes, e essa dinâmica justamente da economia, especialmente no setor elétrico. Então, eu acho que a iniciativa é uma iniciativa marcada, mais uma vez, por transparência, por integração e por um crescimento conjunto, nosso e de vocês também, porque o que nós queremos justamente é construir cada vez melhor. Então, essa é a nossa intenção aqui. Como disse o Tiago e como disse o Luiz, nós estamos aqui justamente para ouvir, para falar e para construir em conjunto, né? Então, sejam bem-vindos e teremos a oportunidade de ficar nesse dia. Estamos à disposição de vocês, não só hoje, mas também na CCE em especial, em todos os momentos aí. Muito obrigada. Eu passo agora a palavra para o Igor Walter. Obrigado, bom dia. Inicialmente, congratular a iniciativa da EPE, da ANEEL, da CCE, do próprio Ministério, de realizar esse evento, né, a participação do ONS também durante o dia. E eu lembro, se a minha memória não falha, lembro de 2007, quando o Tiago veio representar o Ministério para um evento parecido, para o leilão do Madeira. E eu acho que de lá para cá houve essa lacuna, né, de essa abertura aos investidores de propiciar esse espaço de diálogo, né? E isso, sem dúvida alguma, é muito importante, tem que ser
incentivado e mantido, aprimorado, né? Manter esse canal aberto. E basicamente são essas poucas palavras que eu queria colocar, que é, salvo engano, a primeira apresentação é da minha parte, para que vocês não cansem aí da voz afônica. Mas é basicamente isso. Congratular e agradecer pelo convite. Então, nós declaramos aberto o nosso workshop de hoje. Eu desfaço essa mesa e devolvo o cerimonial para o Romário, que ele possa conduzir o evento de hoje. Eu vou tentar voltar tarde, mas isso depende lá do andamento da reunião. Muito obrigado a todos. Neste momento, damos início às atividades desta manhã com o painel Habilitação de Projetos e Custo Marginal do Segundo LER 2016. O painel será moderado por Amílcar Guerreiro, diretor de Estudos de Energia Elétrica da EPE, e terá as seguintes apresentações: Diretrizes da Portaria MME número 444/2016, por Igor Walter, do MME. Cálculo das margens de escoamento, por Lilian Monti, do ONS. Resultados da habilitação técnica, por Tiago Barral, da EPE. E precificando energia, também por Tiago Barral, da EPE. Esclarecemos que, ao longo das apresentações, os participantes poderão utilizar as fichas distribuídas na entrada, né, ou que estão de posse da nossa equipe de apoio para inscrição de perguntas e considerações. Elas serão entregues ao moderador após cada apresentação ou no momento dos debates. Ao final, também haverá uma oportunidade para que os presentes utilizem os microfones sem fio para observações adicionais. Neste caso, solicitamos a identificação do autor da pergunta, declinando o seu nome e a empresa ou instituição que representa, tendo em vista que este evento está sendo gravado. Convidamos à mesa Amílcar Guerreiro, diretor de Estudos de Energia Elétrica da EPE. Igor Walter, diretor de programa na Assessoria Especial de Assuntos Econômicos do MME. Lília Monti, gerente de ampliações e reforços da transmissão do ONS. E Tiago Barral, superintendente de projetos de geração da EPE. Com a palavra, o moderador Amílcar Guerreiro. Bem, bom dia a todas e todos. Eu quero compartilhar aqui, repetir um pouco, mas eu acho que é importante repetir um pouco o que já foi dito na abertura, da importância aqui desse evento. Quero particularmente me parabenizar tanto o Romário quanto o Barral, que foram as pessoas chaves na organização
na organização disso. Bem, mas não vamos demorar muito, vamos passar a primeira apresentação. Esse é um trabalho conjunto, especialmente nesse leilão que tem cálculo de margens, né? Quer dizer, tem envolvimento nisso, é um trabalho em equipe. Nós, lá da EPE, Ministério e ONS e ANEEL também. Então, vamos começar com a apresentação do Igor, que vai falar, explicar as diretrizes, né, para esse leilão. Igor, palavra tua. Eu mesmo passo aqui, Romário, é isso? Só. Tá. Para retomar um pouco o que o Barroso, o presidente Barroso disse na abertura, né? Acho que poderia ser a hashtag Somos Todos Segundo Lé, né? A hashtag do evento, né? Porque efetivamente aqui estão as pessoas que fazem o leilão acontecer do ponto de vista das instituições do setor, né? E, nesse sentido, eu quero registrar aqui a presença dos colegas lá do Ministério, o Adriano Jerônimo, Cássio, que trabalham lá na Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético, que divide essa responsabilidade dos leilões com a Assessoria Especial de Assuntos Econômicos. Também a Elisa Bastos, assessora lá na assessoria, e a Lorena Silva, que infelizmente não está presente, mas que participou em muito dos normativos que a gente vai citar aqui ao longo do dia, principalmente esses que foram editados no começo do ano. Basicamente, eu vou passar em poucos slides uma introdução sobre os leilões de energia do ponto de vista do Ministério, mais especificamente da assessoria, especificamente sobre o tema, né, relacionado aí às diretrizes gerais para a definição da capacidade remanescente do SIM para escoamento de geração para energia elétrica proveniente dos leilões regulados. É um nome extenso que procura resumir o que é esse conceito dessa portaria, mas a gente ouve no jargão diferentes nomenclaturas, alguns chamam um leilão de margem, é a margem de escoamento, é a margem remanescente, é a capacidade de escoamento, né? Isso vem sendo realizado em um esforço razoável dessas cinco instituições envolvidas em realizar esses leilões onde há essa avaliação da capacidade de escoamento, né? E, para finalizar, contextualizar a adoção dessa portaria ao leilão específico aqui, que é o leilão de energia de reserva de 2016. Então, com foco aqui nesse evento, né, que é voltado aos investidores, ao próprio financiador, que está aqui presente também, ou um dos principais, né, quando a gente vai olhar o modelo vigente, instituído lá pela Lei 10.848, na exposição de motivos da medida provisória que depois foi convertida na Lei 10.848, um dos pilares, né, um dos princípios básicos é a justa remuneração, atratividade do setor. E é justamente essa obrigatoriedade da licitação, contratação de longo prazo e a possibilidade de os agentes atuarem nos dois mercados, no ambiente regulado e no ambiente de livre contratação. Então, essas licitações, esses leilões, são processos que envolvem as cinco instituições do setor, né, a ANEEL, a CCE, a EPE, o Ministério e o ONS. Do nosso ponto de vista, é uma contratação exitosa que permite expandir a capacidade de geração, similar ao que acontece na transmissão, permite também que as distribuidoras possam gerenciar o seu portfólio, contratando energia existente, e propicia a garantia de suprimento com modicidade tarifária, que é um dos focos do modelo. Mas para que essa
esse ambiente de investimento seja atrativo, é preciso conferir estabilidade regulatória, transparência, isonomia, publicidade, e essa questão que o diretor Tiago colocou na abertura de mitigação e alocação de riscos. Não necessariamente transferir os riscos para o fim da cadeia, né, de energia elétrica. Então, desde 2013 já foram realizados 4 leilões que consideraram a capacidade remanescente de escoamento do sistema interligado. O primeiro deles foi o leilão de reserva em 2013. O segundo foi o de fontes alternativas em 2015, onde havia biomassa e eólica, mas essa avaliação aconteceu só para eólica. Um terceiro leilão em 2015, que foi o leilão A-3, e o último leilão de energia de reserva de 2015, onde também houve essa avaliação da capacidade remanescente de escoamento. E algumas diretrizes foram variando ao longo do tempo, como, por exemplo, o intervalo entre a entrada prevista da transmissão e o início do suprimento da energia. Se há um direito de recebimento da receita de venda em caso de atraso da transmissão ou não. E outros aspectos mais técnicos. Então, o Ministério de Minas e Energia propôs aos agentes que fosse emitida uma diretriz geral para padronizar esses leilões que, no nosso entendimento, vieram para ficar. Dessa forma, já foram contratadas aí cerca de 160 usinas, mais ou menos 4 gigawatts de potência, 1.600 megawatts médios, a um preço médio aí de cerca de R$ 198,00, R$ 200,00 por megawatt-hora, considerando uma atualização pelo IPCA. E então, essa avaliação da capacidade, ela considera a rede que o ONS enxerga, ou seja, rede básica, ICG e as DITs. E considera a rede contratada ou autorizada pela ANEEL, no caso de reforços e melhorias, né, de ampliações, com previsão anterior ao início de suprimento, olhando as datas de tendência do CMSE. Não há opção por novas ICGs, ou seja, não é permitido que o empreendedor, o gerador, opte por uma ICG que não existe, como já foi o caso no passado. E a metodologia de cálculo da capacidade de escoamento é definida em detalhes em uma nota técnica conjunta, que é produzida pela EPE e pelo ONS, e mais próximo do leilão, o ONS emite uma nota técnica com os valores de capacidade de escoamento, que a gente chama, no jargão, de nota técnica quantitativa. Isso já tem uma primeira implicação, que se há subestações onde não há margem ou não há vãos disponíveis, não há capacidade de escoamento ou não há vãos disponíveis, as usinas que se conectariam àquele barramento não são habilitadas tecnicamente pela EPE. E aí, depois da habilitação, depois que os empreendedores escrevem as usinas no sistema da ANEEL, aportam as garantias de participação, durante o leilão, quando da submissão dos lances, é feita uma avaliação da capacidade de escoamento, ou seja, uma seleção por menor preço, desde que o somatório da capacidade instalada dessas futuras usinas seja inferior ou igual à capacidade de escoamento por barramento, subárea e área. Basicamente, é um problema multiobjetivo, onde se quer minimizar preço e maximizar a capacidade instalada, sujeito às restrições de atender demanda e atender as restrições da estrutura de rede, as subestações, subáreas e áreas. Bem, na linha de promover uma estabilidade dos critérios e para o cálculo, né, dessa capacidade remanescente de escoamento, o Ministério abriu no começo do ano uma consulta pública, que durou do dia 10 ao dia 31 de maio. Recebemos 85 contribuições de 13 agentes, associações e das próprias
instituições e cerca de 60% dessas contribuições foram aproveitadas total ou parcialmente. Basicamente, algumas que se referiam a prazos não foram atendidas, porque o leilão já acontece com um prazo bastante largo, por conta de todo esse preparo, né, que envolve todas as instituições, mas de forma muito intensa a ONS, a EPE e mais perto do final a própria CCE. Né? Então, Solange, não é só no day after, né? É nos muitos dias antes, no dia do leilão e também no day after, né, que a CCE tem uma participação muito presente. E algumas contribuições no sentido de se inserir uma análise da rede de distribuição. Interagir com diversas distribuidoras aumentaria muito os prazos desse processo, que já é relativamente longo. Então, nesse momento, se optou por simplesmente avaliar os impactos de uma conexão da distribuição na estrutura de rede básica. Então, é solicitado à distribuidora, para essas usinas, quais são as subestações de rede básica impactadas, a distribuidora informa para a EPE e o ONS calcula a capacidade de escoamento naquela subestação de rede básica. Também houve contribuições no sentido de estabelecer critérios diferenciados, tanto com relação à confiabilidade e complementariedade das fontes, e foi mantido a adoção dos procedimentos de rede, e a metodologia definida lá na nota técnica conjunta EPE-ONS pode definir, estabelecer qual o percentual de complementariedade, a configuração que é utilizada para calcular a capacidade de escoamento. Né? Nos diversos cenários, norte exportador, e olha os intercâmbios entre submercados, né? Que imagino que a Lília vai abordar mais tarde. Em termos de configuração de transmissão, se manteve a proposta inicial da consulta pública, ou seja, um intervalo de 6 meses, que é um trade-off entre segurança e flexibilidade, né? E uma configuração de geração que permite considerar as usinas que já foram autorizadas, ou seja, aquelas que são convencionadas usinas de ACL, teoricamente elas foram autorizadas para serem construídas e negociar sua energia com a ACL, mas eventualmente vêm para o leilão ou já contrataram o uso e estão sendo implementadas. Então, essas usinas são consideradas na configuração quando elas celebraram o contrato de uso. E o uso das datas de tendência do CMSE permite maior previsibilidade. A questão do direito de recebimento da receita de venda em caso de atraso de transmissão é uma questão bastante polêmica, eu diria. Há pouco consenso no setor com relação a essa questão, ainda que os agentes tenham apresentado contribuições no sentido de não revogar os dispositivos que permitem esse direito, né? E aí a decisão do Ministério foi de manter esses dispositivos e rediscutir essa questão oportunamente diante da ausência de uma solução melhor. Basicamente, o que acho que é a mensagem principal dessa apresentação e do que está disposto na portaria é que o objetivo dessa avaliação da capacidade de escoamento é mitigar risco. É a coordenação entre a expansão da transmissão e a expansão da geração, que não é um problema simples, é um problema bastante complexo. E a redação desse dispositivo, que é o único que eu procurei, de certa forma, traduzir aqui, procura exprimir isso. Ou seja, não há uma garantia de acesso. A garantia de acesso se dá com a celebração dos contratos de uso. Porém, o acesso deve ser realizado mediante as instalações que foram formadas durante o processo. Desde que obedecidos os prazos e celebrados os contratos de uso e de
CCT e CCD, quando for o caso. Então, passando aqui para o caso específico do segundo leilão de reserva, as diretrizes definidas por meio dessa portaria 104 do começo do ano. A realização está prevista para o dia 19 de dezembro, o contrato é na modalidade por quantidade, início de suprimento em 1º de julho, então com aquele prazo de 6 meses, se verifica a transmissão que está prevista para entrar até 31 de dezembro de 18, 1º de janeiro de 19, e o contrato tem prazo de 20 anos. Os preços para solar, R$ 320 por megawatt-hora, R$ 247 por megawatt-hora para eólica. Os preços, o Thiago vai explicar, eles são calculados, são propostos pela EPE e o Ministério reavalia o que a EPE propõe. No caso desse leilão, em especial, foi feito de forma conjunta entre a Assessoria de Assuntos Econômicos e a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético, e aí o Ministério, digamos, aprova, submetendo um ofício à ANEEL, para que esse preço conste do edital no prazo de 30 dias antes do leilão, que é o que preconiza a legislação. Documentação e habilitação técnica também nos termos da portaria, com prazos e tudo, como é para todos os leilões, então todo leilão tem uma portaria específica. Essa portaria específica pode mudar algumas condições das portarias gerais. Então, por exemplo, se as diretrizes gerais dizem que se aplica os procedimentos de rede para calcular a capacidade de escoamento. Eventualmente, uma portaria específica poderia flexibilizar algum critério dos procedimentos de rede, se for o caso. Para o cálculo da garantia física, também uma portaria recente, que é a portaria 101. Então, nós tivemos no começo do ano revisão da portaria de cálculo da garantia física e revisão da portaria de critérios de habilitação, apresentação da documentação, que é a portaria 21. E a classificação se dá, nesse caso, empregando a portaria 444, usando o menor preço, considerando a capacidade de escoamento. Como é que isso é feito na sistemática? Bem, a sistemática definida nessa portaria 520... prevê dois produtos. Esses dois produtos recebem lances em uma fase inicial, de forma conjunta, e os lances das usinas classificadas nessa primeira fase inicial continuam oportunizando que aquele empreendedor dê lances na fase final, onde são definidos os vencedores. Então, basicamente, é um lance único na etapa inicial, com quantidade e preço. O preço é menor ou igual ao preço do produto. E nessa fase inicial acontece a avaliação da capacidade remanescente de escoamento do SIM para geração. Aqui houve um aprimoramento. Qual seja, independentemente da capacidade de escoamento, para aquela usina há um contrato de uso já celebrado quando do prazo do cadastramento, ela é considerada ela é praticamente classificada diretamente para a etapa seguinte, ou seja, se ela der lance, se a usina que tem contratos celebrados der lance na etapa inicial, não é avaliada a capacidade de escoamento para aquelas usinas que têm contratos já celebrados. E elas são classificadas para a etapa seguinte, independente da capacidade de escoamento. Isso por quê? Porque a capacidade daquele contrato já foi descontada daquela estrutura de rede quando da habilitação e dos cálculos pelo ONS. Então é para evitar que isso seja duplamente contabilizado, que ela seja deduzida da capacidade remanescente e que depois o mesmo empreendedor dispute aquela margem, aquela capacidade com os demais. E outra mudança que nós entendemos que é um aprimoramento para melhorar a dinâmica do certame é a introdução de uma etapa contínua. Os dois produtos nessa etapa contínua na segunda fase são simultâneos, e a oferta de lance ocorre a qualquer momento, são preços vinculados à quantidade da etapa inicial, e o empreendedor tem que oferecer um lance
com um decremento mínimo em relação ao preço corrente ou um decremento mínimo em relação ao seu próprio preço. E o leilão para quando não há atividade, ou seja, é uma regra de atividade que faz o leilão terminar. Eu fiz questão de salientar esses dois pontos aqui da sistemática, ainda que vocês tenham a oportunidade de ver isso em maior detalhe na parte da tarde, porque, enfim, nos parecia bastante importante. A gente tem uma competência de definir a sistemática e queria deixar um pouco da visão do Ministério em relação a sistemática antes de vocês terem a oportunidade de ver isso com maiores detalhes na parte da tarde com a CCE. Mas, basicamente, são esses os aprimoramentos, né? De considerar os contratos de uso e da introdução de uma etapa contínua no lugar das etapas uniformes, que era o que vinha sendo realizado anteriormente. Bom, é o que eu tinha para apresentar. Obrigado. Aí eu não entendi muito bem a dinâmica, eu acho que eu volto para a mesa. Isso, né? Volto daqui a pouco. Inclusive, eu estava querendo ver se a gente conseguia privilegiar a participação aqui da plateia. Quer dizer, aí, Lilian, eu acho que tem 20 minutos aqui reservado para você, era importante. Eu queria destacar aqui alguns pontos da fala do Igor e um pouco da fala que Barroso fez no início. Primeiro, o objetivo desse leilão é basicamente equilibrar a situação. Quando eu vejo que tem um certo desequilíbrio, o leilão de reserva serve para isso. Ele não tem outro objetivo, né? E aí você pode pensar, inclusive, adiante, se outras necessidades no sistema vão surgir, você fazer reserva de outra natureza, inclusive. E aí, ligando com o que o Igor falou, o objetivo desse, especialmente nesse ponto, que é um trabalhão que o ONS tem, que a Lilian vai falar, o objetivo é mitigar risco. Não tem outro objetivo a não ser mitigar risco. Não está garantindo nada, tá? É uma informação importante para quem vai fazer o investimento. E, por fim, uma última, eu acho que é importante destacar todo esse processo de discussão que houve, de consulta pública que houve, esse processo de transparência, que com um elevado percentual de contribuições aceitas, isso tudo eu acho que merece destaque nesse processo todo. Lilian, por favor. Ok, bom dia a todos. Estou aí com um baita desafio, né, transformar 30 minutos em 15, mas vamos lá, a gente vai conseguir sim. Então, sem deixar de parabenizar a organização do evento, né, a ANEEL, por mais essa oportunidade, é sempre importante e é muito gratificante poder compartilhar, né, com todos vocês, com esse mundo aqui de agentes e das instituições, a nossa atuação no leilão de margem, nesse caso, né, que a gente particularmente. Então, essa aqui é uma atividade bastante impactante na nossa rotina, né, e que, como a gente, né, já ouviu aí, vem para ficar, né, então a gente tem que realmente se adequar, né, se adaptar, porque ela é realmente bastante demandante. Vocês vão ter uma ideia aí de quanto que isso custa, né, em termos de análise. É um mundo de análise. Acho que quem chega perto sabe. Eu vou tentar mostrar aqui um pouco para vocês, né, os tempos envolvidos para ela. Inclusive, a gente tem sempre esse trade-off, né? Quer dizer, queremos fazer o leilão mais rápido, enfim, mas você tem um momento de se dedicar realmente a pensar como que isso tudo pode acontecer, né, previamente. São essas combinações todas, de modo a ofertar, como o Amilcar está falando aqui, ao menor risco, né, de conexão. Então, isso é um exercício realmente bem interessante, mas que demanda tempo, naturalmente, né? Os estudos são exaustivos e, como vocês vão ver, quer dizer, aprimoramentos sempre são possíveis. A gente está sempre aberto, né, sempre nesse ambiente de discussão, nós com a EPE, com o Ministério, a ANEEL também. Então, estamos sempre buscando oportunidades de melhoria. E assim a gente vem desempenhando, né, desde 2013, o primeiro leilão de margem,
Particularmente dentro do INSS a gente tem inclusive uma como chamamos, uma meta, não é, de performance, que é buscar melhorias para essa metodologia. Tá? Então, tal é o nosso esforço, isso é uma coisa que está permeando o nosso dia a dia. Então, temos sim essa preocupação e essa dedicação ao que a gente entende, é um processo bastante importante para todo o setor. Bom, então vamos começar aqui. Nós fazemos isso de forma descentralizada. Estamos aqui hoje, eu, né, pelo Escritório Central, o Fernando pelo Norte-Nordeste, é feito também no Sul. Né? Então, é outra, né, outra, não seria uma dificuldade, outro desafio que a gente tem, que é fazer isso, né, nessa forma descentralizada e sob os mesmos, né, premissas e critérios, enfim. Sendo que cada sistema tem sua particularidade, né, notadamente nessa questão de margem. Mas vamos vencendo esses desafios. A gente aqui trouxe, né, para esse momento, a gente achou importante fazer um pequeno, muito breve histórico, né, para contextualizar como que a gente chegou nesses leilões de margem, e particularmente neste segundo LED de 2016. Então, tem aí o primeiro, né, portaria ministerial de 2013, que deu, né, abriu aí essa nova modalidade de leilão, né, por margem, né, ou por todas essas outras denominações que a gente conhece. Desde então, a gente contabilizou 5, depois eu queria entender qual é a diferença com o de... Mas, enfim, que a gente vê e percebe, claro, é que a cada leilão você aumenta, cresce o número de interessados. Ou seja, de fato, ele é um sucesso e a gente tem que ir aprimorando ele a cada realização. Né? Então, a gente traz aqui, numa linha de tempo, espero que esteja bom aí, o que, é que seria um leilão convencional, né, antes desse advento do leilão de margem, onde tudo se iniciava com a portaria ministerial e os agentes vinham, então, fazer a solicitação desse documento equivalente de acesso ao INSS e de cadastramento na EPE. O INSS procedia a uma análise individual, né, de cada um que chegava fazendo essa solicitação. O que é isso? Você atende, digamos, ao primeiro que chega pedindo, você faz, ok, você consegue escoar, está positiva a sua solicitação, chega o segundo, a gente, ok, você consegue também no mesmo ponto escoar, e assim por diante, um terceiro e um quarto, todos podiam escoar, e você saía dali para fazer a sua habilitação na EPE, e daí acontecia o leilão, a assinatura dos contratos, solicitação de acesso, a sequência era mais ou menos essa, e aí vinham, então, os pareceres de acesso para os vencedores do leilão. Então, era por ordem de chegada. O que acontecia nesse caso? O primeiro chegava, tinha o seu parecer de acesso positivo, o segundo também, e aí vinha o terceiro simultâneo. Opa, simultaneamente eu vou ter problema de escoamento. Para um quarto, idem. Isso é um exemplo, uma forma de acontecer, também poderia ser o inesperado na transmissão, quando você chegasse não ia ter a condição de escoamento. Enfim, isso levava a duas possibilidades, você ter um acesso favorável e um acesso com restrição. Né? Restrição na um condicionado ou a uma operação com restrição. E assim se davam os custos. Com o intuito de minimizar também esse tipo de desencontro aí, bem como o descasamento na transmissão, veio o leilão por margem, que passou a acontecer como, a partir da portaria ministerial, era constituído, então, a INSS e a EPE, né, desenvolveram aí esse conjunto de premissas e critérios, como é que você conseguia pressupor as várias possibilidades de combinação de resultados do leilão, de modo que você viesse a mitigar isso. De que é que constitui essa nota técnica? Ela visa, né, estabelecer e publicar essas premissas, critérios e metodologia, visando, como já foi dito, né, mitigar o risco de restrição à geração no momento da entrega do leilão. Então, no momento da entrega do leilão, né, da entrega de energia. O que, que são a metodologia? É exatamente fazer uma análise de margem, né, por barra candidata. Então, individualmente, era analisada a margem de cada uma dessas barras, das candidatas. Era definida também aquelas instalações que competem, né, pelo mesmo recurso de transmissão, portanto, elas constituíam sub-áreas, né, e aí a sub-área seria, né, preponderante sobre a análise da individual, e mais ainda, uma área onde também várias sub-áreas competem pelo mesmo recurso de transmissão. Então, você tinha os três resultados sequenciais, né, que é o que a gente fornece à CCE para fazer o leilão. Né? Bom, premissa,
para o cálculo desse escoamento, você tem que ter qual o sistema de transmissão que você vai considerar, né? Qual a oferta de geração que vai estar competindo em todo o sistema, e cenários energéticos que são importantes, que definem, né, a possibilidade desse escoamento. Bom, com relação à transmissão, o que é que a gente tem? Por exemplo, um leilão cuja entrega de energia seja julho de 2020, hipotético, né? Bom, ali você teria, para o julho de 2020, uma determinada configuração da transmissão prevista. O que que acontece? Você também tem uma oferta de geração prevista para aquele momento, julho de 2020. Dentro, né, com base no histórico, né, que você tinha no setor, a gente percebia que havia um descasamento natural, quer dizer, você tinha muita possibilidade de atraso na transmissão, como tinha também possibilidade de antecipação na geração, né, já contratada. Então, o que é que a gente resolveu fazer? Bom, então temos que considerar, para ter essa segurança, uma certa antecedência na rede de transmissão e, igualmente, uma certa, né, uma consideração antecipada de geração que já estaria prevista. Então, com isso, a gente definia assim, as condições prévias de cálculo para as margens, ou seja, dava uma certa segurança tanto na transmissão a ser considerada quanto na oferta de geração, que é o que veio a ser, né, pacificado com a 444, como disse já o Igor, né, lá está definido, bem definida, qual que é a rede de transmissão e a oferta de geração a ser considerada. E outra premissa são os cenários energéticos a serem considerados. Bom, por exemplo, a gente tem aí um norte exportador para o sudeste, ou seja, como que você compõe o resto, né? Como que está toda essa geração que está disponível, como que ela está despachada, de acordo com os cenários historicamente que se verifica, né? Quer dizer, você tem um histórico de ocorrência desses cenários. E você procura tantos cenários quanto sejam, né, possíveis e assim, que tenham uma relevância, na verdade, de ocorrência. Por exemplo, esse que é o norte exportador, onde você tem um alto despacho aí na região norte, na questão hidrológica. O nordeste estamos sempre usando ele como como se ele estivesse armazenando realmente, que é o que tem se mostrado natural, e com isso você abre um espaço de transmissão. Eólicas, historicamente, aí a 40%, solar, quando é dia, né, a 100%, enfim. E assim a gente compõe, e estamos sempre construindo aqui a nota técnica 01, ainda lembrando, que é isso que está disponível para todos os agentes conhecerem quais são essas condições de cálculo. Um outro cenário, por exemplo, é o Nordeste exportador, que acontece com base eólica alta, né, da geração já existente. E aí, nesse caso, a hidráulica do norte está baixa, enfim. São as várias composições, né, possíveis. Essa última nota técnica, salvo engano, foram 8 cenários que foram especificados. E a ideia é sempre que você realmente utilize o mais severo na busca, mais uma vez, de mitigar o risco da conexão. O mais severo deles a gente está publicando. E os critérios, por enquanto, né, são de acordo com os procedimentos de rede, como o Igor falou, pode ser que uma portaria especial venha a flexibilizá-los. Hoje é assim que é feito, então é assim que a gente constrói a nota técnica 01. Feito isso, né, você tem um cadastramento, e aí, de posse de quem são os candidatos, nós começamos a fazer os cálculos das margens com base na nota técnica publicada, 01. Bom, então é feito esse cálculo em 4 etapas. A primeira etapa, que é a etapa de fluxo, a segunda, que é disponibilidade física dos barramentos, a terceira, que é uma análise de curto-circuito, então a compatibilização de tudo, você publica os resultados, né, na nota técnica 02, que ela tem mais ou menos aí esse formato, vocês conhecem, né, com os limites nas barras, nas subáreas e na área. Publicada ela, você tem a possibilidade de mudança de ponto cadastrado, né, em função da questão de ter uma margem nula, né? A habilitação técnica na EPE, e aí segue o processo, leilão, assinatura de contrato, solicitação de acesso. E aí vem a diferença que, nestes casos, o parecer de acesso, naturalmente, ele é positivo, que essa nota técnica 02 é como se fosse um grande parecer de acesso prévio, né? Então, tem tudo que vencer, em princípio, deve estar garantido. E aí você tem a assinatura do custe. Particularmente para esse segundo LER, que é que tivemos a portaria 444, que veio, né,
corroborar, né, e garantir aí algumas premissas que eram feitas antes só na nota técnica 01. Então, agora ela já veio, né, solidificando aí essas condições. Particularmente, foi começado o cadastramento antes mesmo da publicação da portaria. Depois da portaria, você teve, né, a nota técnica 01, né, que foi aprovada pelo Ministério. Também isso é uma coisa, uma coisa muito boa, né, que trouxe essa portaria, que a nota técnica ela é analisada e aprovada e publicada pelo Ministério, né, corroborando ainda. Então, seguindo aí, né, com a nota técnica 02, com base na portaria e na nota técnica, enfim, aí continua, né, mudança de ponto cadastrado, habilidade, leilão, habilitação, leilão, assinatura dos contratos. E aí veio a diferença também para esse leilão, é que o custo pode ser assinado antes mesmo do parecer de acesso ser concluído, né? Isso deve ser solidificado aí para outros, inclusive, processos, independente do parecer de acesso, você poder assinar o custo, que facilita aí a questão dos agentes, né? Bom, então, particularmente para o segundo LER, o que é que nós tivemos, né? Temos aí, né, o mapa da ANEEL com a fonte de geração eólica. Nós tivemos 118 barramentos candidatos, né, aí distribuídos nos estados. A surpresa, né, aí o total era de 34 mil megawatts ofertados. A surpresa para esse leilão é exatamente essas obras que sofreram um atraso e que impactaram pesadamente o escoamento da geração. Então, dá para ver o porte aí da rede que a gente, né, não vai poder contar, não pôde contar para o cálculo dessa margem. E daí vieram, né, esses quantitativos, ou seja, desse total de 118, 85 barras eram no Norte e Nordeste, 21 no Sul e 12 no Sudeste. Os percentuais, aí é uma questão só de... São grandes números, né? Aí, entre eólicas e fotovoltaicas, barras compartilhadas, está tudo aí. Vocês vão receber esse material, né? Não tem por que a gente ficar detalhando. Está aí os megawatts, né, representados do total, como que eles estão distribuídos, né, em porcento, em megawatt. Também se é fotovoltaica ou se é eólica. E, finalmente, a capacidade remanescente, que foi definida apesar de toda aquela dificuldade da ausência das grandes obras. Tá? Então, tem aí 8.400 megawatts ofertados, 5.500 no Nordeste, 1.970 no Sul e Mato Grosso do Sul e 920 no Sudeste, nesses percentuais. E aqui, né, o grande impacto em termos de números, né, do atraso da transmissão, é que desses barramentos, por exemplo, 85 do Nordeste, eita, não saiu ali, mas eram 63, teve margem zero, impedidos de ter qualquer margem por conta do atraso da transmissão. 22 apenas com margem, e assim por diante foram 16 dos 21 do Sul, que tiveram margem zero, e 5 no Sudeste. Ou seja, foi um impacto realmente muito grande, né, nesse leilão. E aí eu queria chamar o Fernando para detalhar um pouco aí o porquê desse congestionamento, né, dessa região que foi fortemente impactada, e ele apresenta rapidamente aqui o porquê da margem zero. Tá bom, Fernando? Prossiga aí. Ok, vamos dar prosseguimento. Bom dia a todos. Passando aqui para o Nordeste, primeiramente no estado da Bahia, né, como todos vocês sabem, basicamente todo o estado, basicamente não, na sua integridade, todo o estado da Bahia não houve margem de escoamento. Como já mencionado, o grande problema aqui do afeto do atraso dessas obras, que a gente chama assim, feriu de morte o estado da Bahia, porque ela pega simplesmente aqui, não está nem desenhada, mas se a gente vir no mapa com todo o planejamento já da EPE e com as obras inclusive outorgadas, ele tem toda uma duplicação aqui dessa malha de 500 kV, que a gente chama de interligação sudeste-nordeste. Então, sem essa duplicação, ela foi a grande responsável aí por todo esse zero na Bahia. Então, a gente traz aqui rapidamente, isso aí foi extraído da nota técnica. Considerar todo esse montante de geração, né, como foi mencionado, com até 6 meses à frente da entrega do leilão, totalizando aí 5.300 megawatts na Bahia,
bem como considerar toda a transmissão com shift aí de 6 meses para trás e ainda levando em consideração o atraso de obras de grande importância, como a gente destaca, inclusive, na nota técnica, que está aí para os senhores. Então, com essas restrições, com essa oferta de geração e essa restrição na transmissão, no caso específico da Bahia, nós não conseguimos sequer montar o cenário de referência que está definido na nota técnica 01. Isso foi já objeto de várias cartas aos senhores, reuniões nos escritórios do ONS, tanto em Recife como no escritório central, como também no Rio Grande, no Núcleo Sul. E, para o caso específico da Bahia, tivemos que, mesmo limitando essa geração em 55% na carga leve e 60% na carga média, isso devido ao esgotamento dos recursos de transmissão em condição normal de operação. É importante frisar essa questão que também foi objeto de bastante discussão e talvez vale, a gente já conversou internamente, o ONS, até uma melhora na redação, mas embora na explicação ficou clara depois para todos os agentes, é a questão quando a gente fala que mesmo considerando a implantação de CEP, não pôde ofertar margem na Bahia. Essa questão não é que utilizou-se CEPs, né, que são sistemas especiais de proteção, para elaboração do leilão. É a questão até conceitual, né, tanto do ponto de vista do planejamento como do ONS analisando essas expansões, não utilizar esse recurso para expansão. Então, isso é uma ferramenta que a gente utiliza na operação justamente para contornar esses problemas de atraso. Nunca utilizado previamente, pelo menos como conceito para o ONS e não adotado nessa nota técnica. Então, aqui o extrato que ficou da Bahia é, mesmo considerando o CEP, que já está, a gente coloca existente, porque ainda não está efetivamente em operação, mas já para poder escoar aquela geração vendida em leilões passados, né, que não vão entrar na sua totalidade devido ao atraso de transmissão, mesmo assim precisou ficar a geração na Bahia limitada nesses percentuais. Porque se não fosse assim, como esse é um impacto local na Bahia, e é aquela contingência que a gente mostrou anteriormente, que essa linha aqui é a pior contingência na Bahia, é a Morro do Chapéu, Sapé-Açu, ela afeta todo que a gente chama aqui da área sudoeste da Bahia. Então, se não houvesse essa restrição, não haveria possibilidade de margem em todo o Nordeste. Isso aqui foi para possibilitar essa margem nas demais regiões. Aí passamos para a questão do Rio Grande do Norte, que foi um pouco, a gente costuma até, estavam conversando ali com um colega da EP, o zero menos e o zero mais, né? O da Bahia é aquele zero absoluto, porque você nem sequer conseguiu montar o cenário de referência. No caso do Rio Grande do Norte, nós, devido a essa redução dos percentuais na área, no estado da Bahia, viabilizou a montagem do caso de referência no Rio Grande do Norte e nas demais áreas, atingindo aos 80%. Mas aí vem a outra premissa do leilões, que é para garantir a segurança a essa oferta da geração, é não haver o problema tanto no N, que a gente chama em condição normal de operação, mas também no critério N-1, que é você perder um elemento e não haver sobrecarga, não ferir os procedimentos de rede. Então, pôde-se montar o cenário, mas não, na contingência, tem uma série de problemas que ocorrem nessa região que inviabilizou a margem no estado do Rio Grande do Norte. Aqui é do Rio Grande do Sul, de forma análoga, tá? A Bahia e o Rio Grande do Norte, esse foi o principal fator limitante, que foi esse colapso de tensão provocado na perda da linha de 525 kV. Também aí zerando toda a margem no Rio Grande do Sul. Só trouxemos aí para vocês, são extratos da nota técnica, tá? Ou a consideração dos atrasos. A gente vê que no Norte e Nordeste, basicamente, foram as obras da Bengoa, aí tem casos da Brax Energy. Nesse caso aqui, mais o atraso das obras da Eletrosul. Isso. Vai fazer uma coisa? Vou terminar. Ok. Tudo bem, teríamos aí um exemplozinho, mas aí se houver um tempo a gente... Pois é, exatamente. Vocês vão receber o material, a gente fez aí um exemplo didático que segue aí em apoio, bem didático, mostrando exatamente como você faz esse cálculo de barra, de subárea e de área, com um exemplozinho, né, numérico, inclusive.
mas vai seguir, né, em apoio aí ao material que vocês vão receber. Então, gente, só para finalizar, né, esse é o trabalho que a gente faz, dá para ver, né, que quando você recebe 118 barras para fazer a combinação disso tudo, é um trabalho realmente exaustivo. A gente tem, vamos investir nisso, inclusive no ano que vem, para ver quanto que a gente consegue automatizar disso, né, um projeto nosso, né, para que a gente consiga conferir, inclusive ampliar a quantidade de cenários que você analisa e com isso, de repente, fazer um outro tipo, dar uma outra tratativa. Hoje a gente faz, vocês devem perceber, a gente faz o que é possível, né, para poder conferir essa segurança aos números que a gente está ofertando. Atendemos, né, a todos os questionamentos dos agentes, chamamos, recebemos, explicamos, mas essa aqui, sem dúvida, é uma oportunidade, inclusive, muito ímpar, né, da gente conseguir compartilhar, né, de uma só vez aí com vocês o detalhe do que a gente faz. Isso é com toda a transparência, né, o trabalho que a gente faz para subsidiar os leilões de margem. Agradeço mais uma vez a oportunidade e acho que conseguimos ganhar um pouquinho de tempo. Né? Ok, obrigado. Romário, deixa eu fazer uma pergunta. O pessoal recebeu a ficha para fazer pergunta, né? A gente começará com as perguntas por escrito, que eles já podem estar formulando, né? E depois, ao final, a gente tem uma rodada com perguntas ao microfone. É assim? É a dinâmica? Pode ser, a entrega. Fazer... Ok. Muito bem. Então, você quer fazer uma observação, né, Igor, por favor? É que, ao ver a apresentação da Lilian, que é didática, brilhante, muito boa, traduz bem esse esforço hercúleo do ONS, que é participar desse processo, né, Lilian? Eu lembrei de uma questão bastante relevante, que é um dos objetivos dessa portaria 444. Ao padronizar essas diretrizes gerais, se permite que os agentes se preparem para o leilão e façam o seu cálculo privado, a sua avaliação da capacidade de escoamento. Você padroniza os critérios macro, então um agente, uma associação, pode contratar uma consultoria e calcular a sua percepção da capacidade de escoamento, onde pretende conectar uma usina e tal. Esse é um dos objetivos também de manter essas regras estáveis, transparentes, claras. Obrigado. Eu só, antes de passar a palavra para o Tiago, que vai fazer a última intervenção aqui, só queria destacar na fala da Lilian um ponto importante. A diferença entre critérios de expansão do sistema, expansão da rede, expansão da geração, e critérios da operação. Os critérios devem ser diferentes. Você não deve estressar, deixar a operação sem chance de resolver um problema que, eventualmente, você possa não ter previsto ou alguma situação prevista. Então, essa é uma razão principal de a gente não ter, por exemplo, o mesmo critério na hora que define as margens aqui para fazer o leilão e o mesmo critério na hora que o pessoal vai fazer o acesso, né? Vai fazer o teu parecer de acesso. Esse eu acho um ponto importante. Tiago, por favor. Vamos, Tiago, você... trabalha comigo, então vai ser mais fácil cobrar o tempo. Bom dia. Vou começar então, eu vou fazer duas apresentações na sequência. Eu vou começar dando um panorama geral sobre o processo de habilitação técnica que é conduzido pela EPE. E, assim, acho que dá um pouco de voz àquelas pessoas
chatas e inconvenientes que respondem pelo nome de analista EGE, que vocês recebem as solicitações, né? Então, eu vou dar um pouco de voz a essas pessoas e tentar traduzir um pouco a nossa visão do processo, né? Os porquês, o que está por trás do trabalho que a gente faz, né? E eu acho que para aproximar e para permitir um diálogo mais efetivo entre a EPE e os empreendedores e as outras instituições. Eu vou me guiar por três perguntas-chave para transitar aí, ao longo do processo de habilitação para mostrar para vocês. Primeiro, para que serve a habilitação técnica? Qual a importância disso? Por que essa etapa faz parte do processo dos leilões, né? Na sequência, entrar um pouco mais em detalhe o que é exigido e o porquê que cada uma dessas exigências estão colocadas. E, por fim, eu vou mostrar, então, aqui em primeira mão, já os resultados da habilitação técnica desse leilão do segundo LER 2016. Tá? Parte 1, né? Para que serve a habilitação? Os leilões de energia, como vocês bem sabem, eles são um processo público para aquisição de energia no mercado regulado. E, como qualquer processo de contratação pública, sobretudo no caso dos leilões por menor preço, né, é preciso você estabelecer um critério de qualidade mínimo para você, porque existe um trade-off entre o preço, né, a competição pode baixar a um ponto que a oferta seja de baixa qualidade. Então, a habilitação técnica, ela se propõe a isso, a qualificar a oferta dos leilões. E por que é importante que isso seja feito com transparência e isonomia? Exatamente para conferir credibilidade ao processo, para que as regras não sejam elásticas e permitam, e levem a uma perda de credibilidade do processo. E isso, em última instância, vai resultar em confiança no processo e participação efetiva dos empreendedores no processo, que resulta em competição. Nada mais importante num processo público do que ter regras claras, transparentes e definidas previamente, e discutidas e definidas previamente. E eu vou passar um pouco, então, falar um pouco sobre isso. Como eu comentei, a compra pelo menor preço demanda um conjunto de cuidados na qualificação prévia da oferta, e essa qualificação abrange aspectos legais dos empreendimentos e dos empreendedores, aspectos técnicos relacionados aos projetos que estão sendo apresentados, e também aspectos financeiros, que também são fundamentais para deixar de pé um projeto nas etapas seguintes, né? E é interessante observar que até o Brasil não é o único país que faz leilões e que tem um processo de qualificação da sua oferta, e que em vários países, né, é possível observar um trade-off entre processos que são pouco exigentes em relação à qualificação prévia e processos que são muito exigentes em relação a isso, né? Os resultados são distintos e muitas vezes cumprem objetivos diferentes. O segundo ponto que está aqui na apresentação é que você pode pender mais para o lado da exigência de experiência dos empreendedores, e aí talvez não pesar tanto a mão nos requisitos dos projetos, na qualificação dos projetos. E, por outro lado, como o Brasil faz, que não exige experiência dos empreendedores, por outro lado, demanda uma cautela maior na qualidade daquilo que está sendo colocado à disposição, né? E, especialmente no caso da energia eólica e energia solar, que são projetos mais modulares, que são projetos menores, que permitem ter uma facilidade maior para que entrantes participem do processo, essa exigência de experiência talvez não seja muito recomendável, né? Por isso, a gente tem que ter esse cuidado com a qualificação da oferta.
Aqui, só passando rapidamente, né, posicionando um pouco o Brasil em relação a outras experiências internacionais, esse é um, um levantamento da GIZ, que posiciona o Brasil num nível de pré-qualificação relativamente alto, aí colocado em patamares tais como a Dinamarca, a África do Sul, a Califórnia, e em comparação com outros países, como por exemplo o Peru, Alemanha e Portugal, que são menos exigentes nessa etapa de pré-qualificação, né? Mas lembrando mais uma vez que, se a gente observar, todos eles têm uma preocupação com a questão da conexão, licenciamento ambiental, todos eles passam por problemas, por questões e riscos relativamente parecidos. E só para dar um exemplo, no caso de Portugal, que já fez leilões com pouquíssimo requisito, né? Em alguns casos, digamos assim, o resultado é de uma efetiva, realização dos projetos, que é, às vezes, inferior a 5% em algumas experiências que eles tiveram. Então, no caso do Brasil, que conta com essa expansão da demanda, que realmente precisa dessa expansão, então a gente tem que ter bastante cuidado para que a oferta contratada, de fato, tenha bastante solidez e para que a gente tenha confiança na efetiva capacidade desses projetos ficarem de pé nas etapas seguintes. Né? A base legal e normativa para que a EPE exerça essa sua competência de habilitação técnica está colocada no decreto 5163 de 2004, e aí desde 2004, 2005, a EPE então vem estruturando esse processo, é um processo dinâmico, então já tem aí algum grau de maturidade nesse processo. Né? Aí o resultado, então, nesses últimos aí, mais de 10 anos, né, de habilitação técnica nos leilões, o resultado, a gente entende que a EPE contribuiu para a contratação aí de mais de 1.000 projetos, mais de 84 gigawatts de potência, metade disso hidrelétrica, né, considerando aí as grandes hidrelétricas, e a segunda aí maior participação nesse período com a eólica, né, que entrou aí a partir de 2009, efetivamente sendo contratada a partir de 2009, e ganhou um papel de destaque na expansão da nossa matriz. É claro que nem tudo que é contratado é, de fato, realizado, mas a gente trabalha para que a habilitação técnica, então, seja, digamos assim, um filtro que ajude a criar condições para que, de fato, esses projetos fiquem de pé. Aqui um histórico, aí um resumo histórico do processo do nosso processo de habilitação, aí voltando aí 5 anos atrás, nos últimos 5 anos, né, a gente tem visto aí uma média histórica aí de 30% a 40% dos projetos cadastrados não habilitados. Portanto, é um montante que tem se mantido aí nessa casa, né, mas que cada ano tem uma dinâmica um pouco diferente. Cada ano a gente vê movimentos, enfim, 2011, 2012 ainda tinha um aprendizado muito grande dos empreendedores do setor eólico. A partir de 2013, 2014, a gente começa a ver mais questões relacionadas à conexão, realmente, aparecendo como questões mais preocupantes na habilitação técnica. Agora entrando um pouco mais no que é exigido e o porquê dessas exigências. Para começar, a base legal e normativa, a portaria 102, a antiga portaria 21, que foi atualizada esse ano. Então a portaria 102 estabelece as diretrizes para cadastramento e habilitação. E a partir dessa portaria, a EPE desenvolveu e tem no seu site publicado as instruções de cadastramento, que traz um detalhamento, portanto, desses requisitos para habilitação técnica. Né? E é bom observar que a legitimidade das instruções, ela é garantida pela própria portaria 102, que delega à EPE esse papel de detalhar os requisitos. Tá? Numa visão aqui panorâmica aqui do processo de cadastramento, o empreendedor primeiro passa pela adesão ao AEG, que é o sistema disponibilizado pela EPE para o cadastramento e habilitação técnica, é a interface entre os empreendedores e a EPE. Depois, a partir dessa adesão inicial ao sistema,
O usuário responsável pode, a partir disso, fazer a inclusão de novos usuários, que vão ser os interlocutores, os representantes legais dos empreendedores, dos empreendimentos. A partir daí, a inclusão dos empreendimentos, né, que é o preenchimento da ficha de dados básica dos empreendimentos. E a partir do momento em que é anunciado um leilão e aberto um cadastramento, então, esses empreendimentos que foram previamente incluídos podem ser inscritos no leilão, ou seja, eles passam a constar ali na base da inscrição do leilão, que é a etapa fundamental para que depois sejam apresentados todos os documentos requeridos, concluindo assim a etapa de cadastramento. Tá? E aí, a partir da conclusão do cadastramento, a EPEA dá início à análise de toda a documentação e da ficha de dados apresentada. Em síntese, a nossa análise, ela tem três dimensões básicas. Uma análise técnica, ou seja, do conteúdo dos documentos e do projeto apresentado. A gente também tem uma dimensão de análise documental, por exemplo, a licença ambiental e alguns documentos de comprovação do uso do terreno, da área destinada ao empreendimento. E a gente também tem a análise da ficha de dados, que é, digamos assim, a vida, o nascimento daquele empreendimento, né, digamos assim, na base de dados do setor elétrico, que depois vai ser disponibilizada para as diversas instituições. Além disso, quer dizer, além dessas dimensões, a nossa análise abrange diversos itens, né, de qualificação, que são a licença ambiental, a comprovação da conexão, o projeto em si e o seu registro junto à ANEEL, a comprovação do recurso disponível e a capacidade de efetiva produção de energia, e também o direito de usar e dispor, uma vez que o recurso ele está associado a uma localização específica e, portanto, a gente busca compreender, então, como eu vou descrever mais a seguir, a comprovação de que o empreendedor, de fato, vai conseguir se implantar naquele local onde ele identificou aquele recurso. Todos esses itens aqui, eles cumprem o objetivo cumprir etapas fundamentais para que, uma vez concluído o leilão e encaminhado para a outorga, assinatura dos contratos, esses projetos estejam o mais desembaraçados possíveis para que problemas que porventura surjam em relação a esses documentos, a essas questões, não comprometam nem o cronograma dos empreendimentos, porque a entrega de energia ela tem marcos, né, de entrega, e nem a quantidade de energia a ser ofertada, porque se o recurso não estiver disponível, se aquele projeto não se o cálculo de produção estimado daquele projeto não for feito corretamente, posteriormente, então, isso pode comprometer então, os lotes que foram contratados. Em relação à licença ambiental, só aí fazendo um panorama entre esses itens, só para dar uma visão geral do que a EPEA de fato olha nesse processo. Então, no caso da licença ambiental, a gente olha muito a validade da licença, a gente olha a titularidade da licença, que muitas vezes é apresentada, o projeto é cadastrado com o nome de um empreendedor e a licença vem no nome de um terceiro. Isso pode ser um problema. A gente olha as características que constam na licença ambiental, se estão compatíveis com o projeto cadastrado. Né? Quando a licença contempla um complexo eólico ou fotovoltaico, a gente procura ver se a licença está identificando corretamente esses empreendimentos que constam lá no nosso cadastramento. Importante, a data de emissão da licença, ela tem que ser anterior à data limite estabelecida para a apresentação da licença, que é de 80 dias antes do leilão. Isso é muito importante, a licença tem que estar emitida antes do prazo estabelecido no regramento. E por fim, assim, só destacando mais um ponto, é que a gente não tem condições de aceitar licenças que são emitidas pelos órgãos ambientais para fins exclusivos de participação no leilão. Porque isso não tem respaldo, a nosso ver, na resolução CONAMA, que disciplina isso e cria uma insegurança em relação
as etapas seguintes do licenciamento ambiental. Tá? É, com relação à conexão, né, a gente tem os leilões em que é exigido a informação ou parecer de acesso, e aí quando está se conectando na rede básica, DIT ou ICG, e o prazo de entrada, né, para conexão é inferior a 3 anos, esse parecer é de competência do ANS. Caso esse prazo de conexão supere os 3 anos, aí entra para a competência da EPE emitir esse parecer de acesso, e aí isso é feito durante o processo de habilitação técnica. Tá? Quando é feito pelo ANS, ele ocorre muitas vezes em paralelo, tendo que observar a apresentação até 75 dias antes do leilão. No caso, a mesma regra se aplica para conexão na rede de distribuição, sendo que a informação de acesso cabe à distribuidora, à concessionária local. E aí o caso já explicado aí, o caso especial, que tem se tornado a regra, que é com cálculo de margem de escoamento ou capacidade remanescente. A gente olha com bastante atenção a validade dos pareceres, né? Então eles têm, as instruções da EPE estabelecem aí condições de validade para os pareceres, as informações de acesso. Uma outra análise que é feita é de consumo interno e perdas elétricas até o ponto de medição individual do empreendimento, porque isso entra na conta da garantia física. E também a EPE desenvolve aí, prepara a partir da consolidação dos pontos de conexão a base de dados que vai subsidiar o trabalho da ANEEL no cálculo das tarifas da TUSD e TUSD. Com relação ao direito de uso do local destinado à implantação do empreendimento, a EPE basicamente foca a sua análise na matrícula do registro na matrícula do RGI dos imóveis. E é importante que os contratos de arrendamento, que porventura, caso a propriedade não seja, a titularidade do terreno não seja do empreendedor, os contratos de arrendamento têm que estar averbados para conferir segurança jurídica ao instrumento contratual e à comprovação do direito. Além disso, é olhado o teor dos contratos para ver se de fato estabelece uma relação firme e que se, digamos assim, se concretizada a venda do empreendimento no leilão, esse compromisso seja de longo prazo, né, que correspondente ao prazo contratual. E além disso também é olhado o georreferenciamento dos imóveis averbado na matrícula. E isso é uma exigência que enfim, tem previsão legal e que desde a semana passada passou a valer aí um novo limite que propriedades com mais de 100 hectares, anteriormente eram 250 hectares, agora com 100 hectares, devem obrigatoriamente ser georreferenciados e certificados no INCRA. Portanto, esse é um ponto de atenção para os próximos leilões. A gente vai tá observando, então, essa nova exigência aí, em relação ao georreferenciamento dos imóveis. Com relação ao projeto ou estudo de viabilidade que é apresentado para fins de cadastramento, tem uma análise que é basicamente documental, que é relativa ao registro na ANEEL, e isso é muito importante porque estabelece uma ordem, uma organização nesse ambiente, né, de novos projetos. Isso é muito dinâmico, então tem que ter muita cautela em relação ao que está sendo registrado e se o que está sendo registrado está compatível com o projeto que está sendo cadastrado, né? Isso é muito importante. Além disso, a EPE, a gente olha com bastante atenção, somos bastante chatos em relação a isso, o preenchimento da ficha de dados. Muitas vezes ela é feita no processo de leilão às pressas, né, pelos prazos que muitas vezes são exíguos para preenchimento dessas fichas, mas elas depois, todos os dados da ficha de dados são depois utilizados para cálculo da garantia física, eles são encaminhados para a CCE para que ela possa alimentar o sistema do leilão, eles são encaminhados posteriormente para o DMSE,
para o Departamento de Outorgas do Ministério, para a ANEEL, para a CCE, com a confecção dos contratos. Portanto, temos que ser muito cuidadosos em relação a essas informações. Pedimos a paciência de vocês e também o empenho de vocês em regularizar rapidamente, sempre que solicitado pela EPEA, porque isso pode parecer chato, mas é fundamental para que a gente, não, depois, nas etapas posteriores, não haja conflitos, né, em relação às informações que vão constar nos contratos, nas outorgas e tudo mais. Além disso, a EPEA, a gente olha o orçamento dos empreendimentos e atualmente, né, a partir desse leilão, já está valendo, já tem um anexo no edital que já estabelece a solicitação de enquadramento no REIDI desde o momento do leilão. Então isso foi um avanço importante, promovido pela ANEEL no edital. O cronograma que é cadastrado na EPE, ele depois serve de referência para os marcos contratuais que vão ser colocados e aos quais estão associadas penalidades. Então, muita atenção também aos prazos, aos marcos contratuais que são colocados lá no AEG. Além disso, a gente olha o georreferenciamento do empreendimento, né, e a gente vê assim, muito problema de aerogerador fora da área, da área do terreno, ou passo para fora do terreno. Não adianta a base estar dentro do terreno. Se 60, 80 metros de pá estão para fora do terreno, avançando no terreno do vizinho. Né? Isso tem que tomar um certo cuidado com essas coisas. A gente também, às vezes, identifica, né, terrenos que estão registrados em cartórios diferentes, né, um em cima do outro, com donos diferentes, sobreposição de terrenos. Né, então, a gente busca identificar isso porque para prevenir nas etapas posteriores toda a insegurança que envolve a questão fundiária no Brasil, sobretudo na área rural do Nordeste. Né. E também a gente olha a interferência, no caso das eólicas, a interferência entre os parques. Isso é uma medida proativa nossa para que os empreendedores que estejam participando do leilão estejam cientes de que aquela oferta que está sendo colocada pode vir a ser afetada caso um empreendedor vizinho, também se sagre vencedor. Isso pode ensejar a necessidade de ajustes no projeto ou considerações em relação às cargas que os aerogeradores vão estar sujeitos. Então a gente procura ser proativo em relação a isso e notificar os empreendedores para que estejam cientes dessas interferências. E por fim, com relação ao recurso e produção de energia, as famosas certificações de dados anemométricos ou solarimétricos e de produção de energia, né, que são, digamos assim, no caso dessas duas fontes, o coração do projeto e das informações que são analisadas pela EPE. Esse é o documento que a gente olha com muita atenção. A gente tem sido cada vez mais atento em relação às perdas que são colocadas, às incertezas que são colocadas. A gente tem sido bastante atento em relação aos dados de medições que são apresentados, né? E lembrando que no caso de eólica, a partir do ano que vem, passa a valer a exigência de 3 anos de medição. Esse ano passou a valer a regra no caso das fotovoltaicas, de exigência de 1 ano de medição. A ideia é manter essa exigência de 1 ano, mas no caso da eólica, de 2 anos, que está valendo esse ano, passa para 3 anos ano que vem. Importantíssimo, que o projeto certificado seja muito coerente com o que está sendo cadastrado, com o projeto que está sendo apresentado. É, então, essa coerência, essa consistência, ela tem que ser... porque depois de iniciado o processo de análise, a EPE não admite ficar trocando, mudando o projeto. Senão não tem fim. São mais de 1000 projetos. É impossível que durante o processo de análise as mudanças sejam feitas. Enfim, isso compromete completamente o cronograma de análise e o resultado do processo. Tá bom? E aí, enfim, essa avaliação do recurso de produção depois resulta no cálculo da garantia física, com base na metodologia da portaria 101,
A EPE tem a competência de calcular, submete isso ao Ministério, que vai publicar, aprovar e publicar em portaria específica. Normalmente, aí, algum tempo antes do leilão, pouco tempo antes da emissão das habilitações técnicas. Agora, já entrando, então, especificamente nesse segundo LER, o resultado do nosso trabalho aí desses últimos 2, 3 meses de análise dos empreendimentos. Lembrando que esse cadastramento ele teve 2 momentos, né? Ele teve uma abertura que se deu em março e foi até julho, e depois foi reaberto, em julho até 8 de agosto, que acabou ensejando o adiamento do leilão, né, para 16 de dezembro e agora mais recentemente para 19. Né? Então, a análise durou mais ou menos 2 meses. Dia 27 de setembro foi o limite para recebimento das licenças ambientais. Dia 27 de outubro, a EPE deu início ao envio dos ofícios de inabilitação e dá início à fase recursal. Né? Porque uma vez tomada anunciada uma decisão administrativa da EPE de não habilitar o empreendimento, né, sempre cabe o direito dos empreendedores de contestarem questionarem a decisão da EPE. Então, abre a fase recursal, tem 5 dias para manifestação dos empreendedores, a EPE se manifesta e, eventualmente, pode caber o recurso hierárquico, aí também mais 5 dias para manifestação. E agora, aí, ao longo dessa semana, aí, até o final da semana, a gente deve começar a emitir as habilitações técnicas, que é o documento que vocês vão, digamos assim, que atesta a habilitação e que vai ser utilizado posteriormente para lá para o aporte da garantia e tudo mais. Tá? Então, em relação ao cadastramento, a gente teve aí 1.260 empreendimentos cadastrados, somando 35 gigawatts, isso aí vocês já conhecem. E agora, então, o resultado da habilitação técnica. No total, daqueles 1.260, 747 foram habilitados, sendo 419 eólicas, 328 fotovoltaicas, somando aí uma oferta total de 23,7 gigawatts. Né? A Bahia, apesar de... A Bahia tem a maior oferta cadastrada, também teve a maior oferta habilitada, isso tanto para fotovoltaica quanto para eólica, mas também o Rio Grande do Norte, Piauí e outros estados aí também tiveram aí alguns, e o Ceará tiveram aí alguns montantes relativamente expressivos. Aqui a mesma coisa vale para a potência habilitada. Lembrando que aqui os números, no caso da fotovoltaica, estão em megawatt pico, tá? Só para vocês acompanharem. E aí o quadro geral, então, do resumo, aí corroborando aí com a nossa média histórica, aí, em torno de 36% dos empreendimentos, infelizmente, não foram habilitados. Uma boa parte disso em função da margem de escoamento, que foi, digamos assim, o carro-chefe dessas inabilitações, sobretudo no caso da energia eólica. A energia fotovoltaica, como está um pouco mais distribuída, conseguiu ter aí um resultado um pouco melhor de habilitação técnica, e aí sempre tem aí um montante de desistentes aí no processo que estão contabilizados aí. E aí, com relação aos motivos de inabilitação, lembrando que esses motivos aqui, eles podem se acumular, né? Eles podem ser tá associados, ter mais de um motivo de inabilitação para o mesmo projeto. Então, daquela oferta de aproximadamente 1.200 projetos, a gente vê que a questão da conexão, a comprovação da conexão, né, foi o principal motivo de inabilitação, seguido do problemas na apresentação do projeto, em geral, incompatibilidade entre o projeto e o registro na ANEEL, ou problemas de projeto fora da área do terreno, enfim, tem uma diversidade de questões. E o licenciamento ambiental, problemas no cálculo da produção de energia e na comprovação do terreno, foram aí motivos menores, né, mas que se somam aí para compor aquele total de 36% que eu comentei do resultado global. Tá? Citando aí uma lista das questões que pegaram. A questão da margem de escoamento, já foi falado, falta de georreferenciamento averbado, falta de contrato de arrendamento averbado na matrícula,
certidão de RGI vencida, falta de licença ambiental, ou então licença com razão social distinta do projeto cadastrado, registrado, potência inferior ao projeto, falta de RT, certificado incompatível com o projeto, empreendimento que já estava em operação comercial, que era uma, isso não estava permitido pelas diretrizes, problemas de interferência entre parques eólicos, questões mal não resolvidas pelos empreendedores, medições distantes a mais que 10 km do local do empreendimento. Enfim, tem uma diversidade aí de questões que resultaram naquilo ali. E aí, só para concluir, uma informação que a gente achou interessante de trazer é que, após a divulgação das margens de escoamento, foi aberto um prazo de 5 dias para troca do ponto de conexão. E nesses 5 dias, a EPE lidou com cerca de 1.600 pedidos de alteração de troca de ponto, ou seja, várias idas e vindas nesse processo. Então foi bastante difícil para a gente, né, esses 5 dias. E na prática, o que acontece? Muitos empreendedores acabam, inclusive, trocando de estado. Então, a gente vê que, no caso da Bahia, muitos empreendimentos que se cadastraram em pontos nesse estado acabaram migrando para outros estados, como Ceará, Paraíba, Piauí. A mesma coisa vale para o Rio Grande do Norte. E esses outros estados, então, Ceará, Paraíba, Sergipe, acabaram recebendo nos seus pontos de conexão uma, digamos assim, uma demanda por conexão nesses locais. Não quer dizer, obviamente, que essas opções que foram feitas são as mais factíveis, as mais viáveis, ou as que de fato são a intenção do empreendedor de se colocar. Mas, como foi apontado pelo Igor e pelo Amilcar, isso é uma, aí já cai numa gestão do risco do próprio empreendedor que tá participando do leilão. Tá? Então, essa era a visão geral que eu queria passar do processo de habilitação técnica, e não sei se eu passo direto para... Não, pode passar direto, mas, Thiago, 5 minutos que já tem... Sim, a continuação é mais rápida. Por favor, porque é quase meio-dia e eu estava querendo abrir para as questões. Ok. Aqui, em relação à precificação da energia... É só a gente dar uma visão geral do trabalho que é feito, para talvez desmistificar um pouco a visão que talvez possa haver em relação ao que é feito, o trabalho que é feito. Então, primeiro aspecto, só mostrando aqui um panorama bem geral, internacional, né, de, no caso, tanto da eólica quanto na fotovoltaica, nos últimos anos, uma queda bastante expressiva nos preços, e isso é uma dinâmica internacional, não é só do Brasil ou do... Enfim... Isso é uma dinâmica que tem consistência internacional. Aqui, no caso da fotovoltaica, ainda mais forte as reduções de preço. Né? Particularmente na América Latina, a gente tem visto os nossos países vizinhos aí preços bastante agressivos em relação a essas duas fontes. Então, o Chile aí teve no ano passado leilão, contratação aí cerca de $80 o megawatt-hora. E na sequência a gente viu aí quedas aí e preços praticados da ordem de $40 o megawatt-hora. Então isso, enfim, houve recordes aí de redução nos preços dessas duas fontes. Importante destacar que essas comparações internacionais têm que ser feitas com muita cautela, porque os leilões desses diferentes países levam em consideração objetivos e condições contratuais distintas em relação à tecnologia específica ou não, suprimento em período definido ou não, se existe garantia de 100% da compra da energia ou não, enfim, uma série de questões relacionadas aos riscos de conexão, câmbio, exposição aos preços do mercado spot. Além disso, tem fatores de capacidade diferentes, tanto na energia eólica quanto solar, que também pesam nessa comparação, prazos contratuais e forma de liquidação distintas. Né? E uma coisa que é interessante é que, nesses países que eu citei, a eólica e a fotovoltaica, quer dizer, a fotovoltaica tem sido competitiva com a eólica, que é algo que a gente ainda não tem visto aqui no Brasil, né? Que tem sido uma dinâmica fora do Brasil, mas que aqui no Brasil,
não tem acontecido ainda. Em parte, talvez, porque o fator de capacidade das eólicas no Brasil são muito bons, mas também porque, enfim, existem outros fatores por trás aí também. Especialmente no caso do Brasil, só recapitulando aqui os resultados dos últimos leilões, em relação ao preço contratado, né? A gente, fotovoltaica, a gente viu em 2015 uma correção dos preços, sobretudo em função do ajuste cambial, e os deságios relativamente expressivos em relação aos preços tetos definidos. No caso da eólica, a dinâmica, a gente tem um histórico um pouco mais extenso, mas é bem interessante observar que houve uma dinâmica de redução de preços até 2012, e depois uma trajetória ascendente de preços. Tá? E com relação aos deságios, até 2012 a gente viu aí deságios bastante expressivos, e aí a partir de 2013, então, uma sinalização de que a dinâmica da competição havia mudado e que os deságios estavam então bastante reduzidos, ou seja, leilões muito curtos com a competição se encerrando bastante rápido, né? Então isso é um ponto que tem sido observado e a gente está olhando com atenção o que está por trás disso e o que pode ser feito para que para fomentar a competição, a oferta, enfim. Entrando mais especificamente na definição do preço teto, né? De acordo com o decreto 563, cabe à EPE calcular os preços de referência e cabe ao MME auditar o que a EPE faz e efetivamente aprovar e submeter a ANEEL para que isso conste no edital, até porque o decreto 563 prevê que o preço teto deve constar no edital dos leilões. Ou seja, é uma informação pública e que antecede ao leilão. Obviamente, o cálculo vai depender das fontes que estão sendo ofertadas e, obviamente, também vai ser influenciado pela oferta disponível, a oferta estimada para o leilão. Com relação à metodologia, a EPE dispõe de um modelo próprio, um modelo econômico-financeiro próprio, desenvolvido internamente, e que é frequentemente atualizado, ajustado, né, para refletir a dinâmica, tanto das questões contratuais como das questões financeiras, e a gente também costuma validar isso com outros modelos também econômico-financeiros. Com relação aos parâmetros de dados de entrada, a gente tem o fator de capacidade, que vai dar um montante de energia, os fatores de perdas até o ponto de conexão e demais perdas, os valores de investimento, então a gente tem aí um conjunto de referências que a gente utiliza, OIM e outras despesas operacionais, como TUSD e TUSD, todos os tributos e encargos, tais como PIS, COFINS, taxa de fiscalização da ANEEL, imposto de renda, contribuição social, e também as considerações de eventuais benefícios fiscais, como o REID, né? Tudo isso é considerado na nossa avaliação. As condições financeiras, então a gente procura traduzir o que de fato tá acontecendo no mercado. A gente olha então o que é factível de parcela BNDES, modalidade direta e indireta. A gente procura também refletir aqueles montantes que acabam tendo que ser buscados em outras instituições para o financiamento. E considerando adequadamente, buscando considerar adequadamente os prazos, sistema de prazo de amortização e sistema de amortização, período de carência, índice de cobertura, os custos dos empréstimos ponte, seguro operacional, fiança bancária, né, e refletir tudo isso no cronograma de desembolso, que vai ser no cronograma de desembolso e nas regras de contabilização que vão determinar o fluxo de caixa do projeto. E, por fim, chegar na tarifa de equilíbrio. Então, tudo isso é igual o que vocês fazem. Então, não tem muito mistério. O que a EPE faz é basicamente o que vocês fazem. A única questão é que acertar esse preço é um desafio contínuo, que tem que estar constantemente sendo adaptado, né? A gente lida com muita assimetria de informação, a EPE, nem o Ministério, a gente não compra equipamento, a gente não contrata obra, então a gente tem naturalmente essa assimetria de informação.
É importante destacar que a gente está sujeito aos órgãos de controle, portanto, todo o nosso trabalho de subsídio, a formatação e estruturação do leilão é passível de questionamento, então a gente tem que estar sempre muito atento na justificativa dos critérios, dos parâmetros que são considerados. E aí tem um desafio muito grande, que é refletir no preço os riscos que são observados, né, ao longo, enfim, ao longo dos anos, né, a cada ano, a cada leilão, essa dinâmica vai mudando em relação à percepção de riscos com relação a recurso, a conexão, riscos ambientais, riscos cambiais, financiamento, etc. E, por fim, só concluindo, então, que a gente tem buscado refletir nos preços tetos um realismo tarifário, não por si só, mas um realismo tarifário que sirva de mecanismo de atração dos competidores para os leilões, né? Então, não ser justo demais ao ponto de inibir a participação da oferta que está disponível. Então, a gente tem buscado refletir isso e essa era, digamos assim, um panorama geral em relação ao que a EPE desempenha em conjunto com o Ministério, a Assessoria Econômica e a ESPE na definição dos preços teto para o leilão. Era isso, agradeço, fico à disposição. Muito bom, Thiago. Deixa eu dizer, dessa fala toda do Thiago, é importante a gente lembrar o seguinte: tem lá na EPEA uma constante preocupação com o aperfeiçoamento desse processo. A gente está olhando, revisitando, ver se dá para simplificar o processo. Vocês viram que alguns tempos a gente não consegue, são tempos processuais, tempos de recurso, você não consegue mexer nisso, mas na medida do possível estamos trabalhando na direção de simplificar. E aperfeiçoar significa que ele mostrou um negócio muito interessante. Você vê que vários foram para uma conexão, aí não tinha, então você muda para outra conexão. Isso é um ponto para a gente refletir aqui, se não tem que, de fato, aperfeiçoar. Bem, deixa eu... Eu tenho aqui já duas perguntas, começaria com essas, depois a gente abre aí a pergunta oral, né? As duas, uma é do Felipe de Freitas e outra do Moacir Barragano, ambos da FG Energias. O Felipe pergunta: existe a possibilidade ou a perspectiva da fonte solar participar dos leilões de energia nova? Isso possibilitaria quer dizer, aumentaria a possibilidade das fontes negociar a energia, aumentar a sua participação na matriz? Eu não tenho dúvida. Penso eu, depois aqui, se vocês quiserem, Igor, especialmente, quiser complementar, penso eu que não faz muito sentido uma fotovoltaica que você constrói em, talvez, 18 meses, 12 meses, enfim, dependendo de como você esteja, já não faz muito sentido você participar de um leilão de energia nova com muita antecedência, né? Porque você, o Thiago mostrou, você está num período de decréscimo de preço, né? Então, isso tem que ser, isso afeta a competição, afeta a concorrência entre os agentes. Mas participar de energia nova não está em tese, não está impedido, não tem nada que impeça. Você quer complementar? Quero. Data vênia. De certa forma, com relação aos prazos, eu concordo, mas a primeira questão é que já houve diretriz de leilão de energia nova que permitia a contratação de solar, então, salvo engano, para um leilão a menos 3. Efetivamente, não houve contratação de qualquer usina, mas havia a previsão. E, como você disse, não há qualquer impedimento. Porém, com relação aos prazos, eventualmente, se o prazo a menos 3 é muito tempo à frente, um leilão de fontes alternativas, por exemplo, pode ser realizado no prazo de 2 a 5 anos à frente. Então, e esse leilão também confere lastro, também é para atender a demanda das distribuidoras. Aí tem uma outra questão que
quão firme é a entrega da fonte que eventualmente tem mais incerteza em relação às demais, para que isso confira lastro para a ponta compradora, né? No ambiente de energia de reserva, isso está mais bem mitigado em termos de riscos para a Conner ou para o agente de comercialização da energia de reserva, que é quem compra essa energia em nome dos usuários de energia de reserva. Quando a ponta compradora é um agente regulado que precisa daquela entrega efetiva, isso já começa a trazer, eventualmente, mais riscos em relação a outras fontes onde há mais certeza com relação à efetiva entrega da energia contratada. Sim, como qualquer coisa. Agora, quando eu estava me referindo ao passo, eu estava imaginando, por exemplo, não faz muito sentido um fotovoltaico participar de um A-5, entendeu? É muito tempo longe. Mas o A-3 já teve, pode ser, não tem nada que impeça. Agora, a segunda pergunta dele. Como a EPE e a ANEEL, eu acho que aí, Romário, não sei se é para você também, vem a possibilidade da participação de projetos híbridos nos leilões de energia nova e de reservas. As usinas serão híbridas legalmente, contratos, PPA, TUSH, etc., ou só serão híbridas tecnicamente? Já teriam leilões no ano que vem? Quer dizer, eu vejo o seguinte, do ponto de vista técnico, eu não vejo problema nenhum ter a hibridização. Né? Do ponto de vista regulatório, se você tem um único empreendedor e o contrato é daquela instalação híbrida, também não vejo muito problema. Começa a ter problema se você tiver mais um empreendedor eólico e um empreendedor fotovoltaico, por exemplo, e a instalação híbrida ligada no mesmo ponto. Vai ter uma hora, pode ser que em alguns sítios a probabilidade de você ter essa geração conjunta seja baixa, mas não é zero. Então vai ter momentos que você vai ter a geração dos dois e aí a Lilian vai ter que cortar alguém. Não é? E aí entra um problema regulatório. Corta quem? Está previsto no contrato? Está previsto no edital? Então são questões que você precisa, do meu ponto de vista, mas acho que, não sei se esse tema vai ser discutido mais adiante, mas certamente para a ANEEL ele precisa, você precisa avançar, precisa discutir melhor. Não é? Alguma... Claro. Com relação a essa discussão das usinas híbridas, ela é muito interessante. A EPE tem feito alguns estudos em relação a quais os benefícios que podem ser esperados. Né? Porque quando se fala assim, usina híbrida, normalmente o que os empreendedores estão imaginando é vou otimizar o uso da rede de transmissão, da conexão. E aí, obviamente, então, vai ter uma associação entre projetos com comportamentos distintos que no resultado geral vão evitar investimentos adicionais em transmissão. Aí, então, a gente tem feito algumas simulações em diferentes locais do país e tem visto que, se você muitas vezes coloca essa comparação numa base ali média, horária e tal, aí você vê uma complementariedade ali muito bonita. Né? Quando você traz isso para uma escala mais de tempo menor, então você começa a olhar a cada 10 minutos o comportamento, você começa a ver que isso fica um pouco mais nervoso e começa a ter uma situação talvez de mais cortes, necessidade de cortes pontuais. E quando você vai lá para uma simulação minuto a minuto, aí o percentual, muitas vezes, que quando você faz a avaliação a cada 10 minutos, lá o percentual de corte era de 1%, do tempo, quando você vai para cada minuto, isso sobe para 5%, por exemplo. Só que isso varia muito de local para local. Tem locais em que a gente não percebeu um grande benefício em relação à hibridização. E outros a gente percebeu alguns benefícios sensíveis. Agora, quando você coloca essa discussão da usina híbrida, como o Amílcar colocou, tem uma questão regulatória, né? Onde vai ser o corte. Se essa decisão vai caber ao operador, né? Você tem um problema aí de quer dizer, quem vai aí ser e como que você vai dar esse tratamento. Se você traz essa decisão para montante, ou seja,
para que os geradores decidam no seu sistema restrito, façam esse, instalem esse controle e decidam entre si, você cria uma questão que você já está migrando para uma abordagem de portfólio de oferta, né? E aí você abre uma discussão que é muito mais ampla, né? Que não é só relacionada ao ponto de conexão, mas do ponto de vista sistêmico, você começa a ter uma abordagem de, bom, então no final das contas, eu posso associar uma eólica com uma biomassa, uma solar com... Então eu posso buscar um mix aí. Então essa discussão da usina híbrida, ela fatalmente ela caminha para uma discussão também de oferta de portfólio, que ultrapassa a discussão simplesmente da otimização do ponto de conexão e vai além. Então é muito difícil a gente abrir essa discussão e não abordar esses outros aspectos que envolvem esse conceito da usina híbrida. Lembrando que a vida da Solange e do Viana com essas coisas todas vai ficar mais divertida ainda, né? Porque como é que você vai fazer essas combinações? Quer falar? Só complementando, como você falou, realmente quem vai cortar, né? Porque no fundo é isso, né? Você tem os contratos que, né, pela regulação, a gente tem que honrar. Então, quando vocês conhecem bem essa premissa, quer dizer, você tem que honrar todos os contratos que estão já celebrados, como se eles vão acontecer ao mesmo tempo ou não, hoje, no ambiente que a gente tem hoje, a gente tem que garantir. Se vai acontecer ou não, concordo que a gente tem que realmente aprofundar. Se ele é de um mesmo, né, se for uma entidade só, de um mesmo agente que contrata os dois, enfim, eu tenho que honrar um contrato que ele seja assinado. E ele, né, eu não posso estar ofertando o espaço dele a outro, porque pode ser que num determinado momento, ou a maior parte do tempo, ou seja, é uma discussão, eu acho que ela tem que ser encarada, a gente tem que ampliar e para buscar uma solução, porque a gente tem visto, né, sistematicamente essas questões virem à tona, então acho que tem que enfrentar e se preparar para equacioná-la. Né? Pergunta a última que a gente tem aqui é do Moacir. Então ele pergunta: sendo a motricidade tarifária um critério tão importante, pois afeta diretamente o consumidor, não seria mais interessante fazer um leão com menos restrições para a maior participação de diversos agentes que acabaram ficando de fora pelos atuais critérios? Vou passar essa questão para o meu amigo Ito. Só vou lembrar antes o seguinte: a questão das restrições. É também você olhando, você fala assim, não seria interessante do ponto de vista de quem oferta, mas do ponto de vista de quem compra, as restrições, o risco é para os dois lados. Então, é só para a gente ter isso em mente. Vamos lá. Justamente, Amílcar, eu acho que o ponto é esse. O que se busca é uma modicidade efetiva, né? Olhando o realismo tarifário. Então, não adianta ter um resultado do leilão que dá uma bela manchete com um enorme deságio e aquela usina não performar, não ficar pronta a tempo. Ou então, pior ainda, ficar apta a entrar em operação comercial e não ter a linha para escoar a energia. Isso, efetivamente, não é modicidade tarifária. Né? E eu acho que tem um outro aspecto também, que o critério ele já é relativamente flexibilizado. O critério que é usado para o planejamento e o critério que é usado pelo ONS para fazer o cálculo da capacidade de escoamento não é exatamente o mesmo critério utilizado na operação em tempo real. Para dar um exemplo, a gente está olhando o intervalo entre a transmissão e a geração com uma determinada janela de 6 meses. A linha pode atrasar mais do que 6 meses? Pode. Então, o risco não é zero de que a linha atrase, a usina fique pronta e não possa escoar energia. Por outro lado, alguém poderia querer, vamos colocar aqui uma janela de 12 meses para ter uma janela maior de segurança. O resultado é que diminui a capacidade de escoamento, menos empreendimentos habilitados, menos participação no leilão, menos competição e a tendência daí sim é ter menos... modicidade, que o preço seja menos competitivo, né? Então, o critério é um critério de compromisso, de certa forma, já flexibilizado em relação à operação e ao próprio planejamento, como está previsto no regramento, né? Ok. Vamos, então, abrir aí para
questões. Pronto. Ah, quanta gente, tá vendo? Ai, Ana. Olá. Ana Paula, da Enel. É, eu vi que você, o Thiago, apresentou, né, é uma questão muito que a gente está refletindo, a questão do aprimoramento para participação de leilão, né? A gente observa que tem outros países, especificamente da América Latina, que começam a pedir a comprovação de experiência, né? Porque não adianta a gente aumentar a oferta e depois esses projetos não serem entregues. Então, eu acho que esse é um tema da gente refletir e ver o aprimoramento. Porque, comparando, a gente vê, tem questão de qualificação, de comprovação de experiência, e tem uma questão também de qualificação financeira. Porque, hoje, a qualificação financeira, na prática, ela é feita pós-leilão. Ou seja, depois que o projeto já foi, digamos assim, vencedor, né? Então, fica aí uma reflexão para a gente pensar em relação a essa questão do aprimoramento na qualificação. Sem dúvida nenhuma, acho que o Brasil é o que mais tem a qualificação técnica mais robusta. A gente avalia muito bem os projetos, né? Como você demonstrou ali, você vai em diversos temas. Então, é um tema aí que eu acho que para 2017 a gente tem que começar a refletir, porque a oferta é importante, mas a oferta que entregue, né? Ana, só dou fazer um pouco de couro, porque eu tenho insistido lá com o pessoal e tem sido uma diretriz da gente buscar o aperfeiçoamento, porque, especialmente na questão eólica, eu acho que 9, ou talvez 11, entre 10 projetos que vencem leilão, eles são alterados depois. Então, é algo que a gente tem que, de fato, revisitar. Isso é sintomático, né? Porque às vezes você está levando um tempo muito grande para fazer um tipo de análise que depois você tem que refazer. Essa é mais uma razão. Mas tinha mais gente ali. Por favor. Ana Paula, eu acho que essa questão da qualificação financeira, né, o Amilcar falou um pouco da questão técnica, que também poderia ser avaliado um histórico, aí tem que sopesar com a oportunidade de novos entrantes. Mas com relação à capacidade financeira, efetivamente isso precisa ser aprimorado. Pelo menos eu entendo que essa é a visão lá no Ministério. E não só a EPE pensa em aperfeiçoar os leilões, acho que todos nós, né? Mas a gente já tem conversado com instituições financeiras que investem no setor ou que financiam projetos, e algum tipo de qualificação, eventualmente pós-leilão, mas logo após o leilão, tem que ser desenhado. Porque se o vencedor não consegue aportar o equity, ninguém vai financiar aquele projeto. E se não sai o financiamento na sequência da contratação, aquilo vira um projeto que vai se depreciando dia após dia e ele não consegue mais encontrar um sócio que aporte aquele recurso e faça o projeto ser implementado. Então, o nosso entendimento, e a gente vem conversando com a ANEEL também a respeito disso, é que essa é uma questão chave para que os leilões sejam aprimorados e para a gente continuar tendo êxito. Com relação à questão de que vocês falaram da diferença de critérios para conexão de operação e planejamento, eu percebi, não sei se percebi mal, mas que acabou criando uma distorção com as novas sistemáticas ou com a nova sistemática de leilão. Um é que, obviamente, dando oportunidade, que eu acho positiva, que quem já tenha custo CCT assinado entre no leilão, no longo prazo, digamos que essa seja a prática majoritária para o futuro, por se tornar prática e tirar um lance de competição, no futuro, o critério terá sido sempre o do parecer de acesso e não mais o da margem. O outro é que na alteração de ponto de conexão, ou seja, na segunda rodada da habilitação, muitas vezes, isso a gente percebe, há uma mudança para um lugar absolutamente inviável, mas que apresenta margem, para numa segunda, parar após o leilão, tentar o parecer de acesso para a subestação original. Isso cria uma distorção na competição, porque tira
oportunidade de quem está legitimamente numa determinada subestação. Isso passou já pela análise de vocês? Como é que foi? Você passou e a gente está... Isso está no radar. Isso que a gente está falando. Como é que vai enfrentar essa situação? Você quer complementar? Tanto na época da consulta pública, lá a portaria 444, e depois na época do cálculo de margem, enfim, essas questões sempre vieram à tona, né, nas discussões da EPE com o ONS e com o Ministério. Então, isso está no nosso radar. Isso não é um fenômeno novo, isso já aconteceu em outros leilões, né, só que dessa vez foi mais substancial e ficou mais evidente. Mas é um ponto que claramente a gente precisa aperfeiçoar para que o resultado seja mais condizente com os objetivos do mecanismo. Né? E com relação aos empreendedores antecipadamente buscarem a assinatura do CUST como forma de garantir um espaço, né? Esse ponto também foi um ponto mapeado de risco na discussão. Eu acho que a dinâmica vai acabar comprovando se isso de fato vai acontecer ou não, porque a assinatura do CUST também implica compromissos, inclusive financeiros, por parte dos agentes. Então, fica aí a avaliação do risco em relação a ter que assumir esses compromissos versus uma vantagem competitiva no leilão. Só me permitindo a réplica, essa eu acho menos séria que a outra. Para esse leilão, tem algum mecanismo para essa questão de mudança oportunística de subestação ou não? Com relação à réplica, eu não tenho uma resposta, tá? Mas com relação à questão inicial, efetivamente isso foi mapeado durante a consulta, né? O fechamento da 172 para 144 e o desenho da sistemática, mas, primeiro, isso envolveu também a ANEEL e a CCE, né, a EPE, todas as cinco instituições. Primeiro, se privilegia a contratação do uso. Então, efetivamente, o contrato traz compromissos, inclusive em termos de garantias, 3 anos, salvo engano, né, de montante de uso contratado. E efetivamente isso foi levado em conta no desenho da sistemática. Essa questão da mudança do ponto também está no radar. A questão é que tem que se voltar à origem do processo, eu entendo. Como é que isso começou lá em 2013? Até por uma exigência da própria ANEEL, que conduz o leilão, foi decidido dar publicidade à nota técnica quantitativa do ONS com a capacidade de escoamento, para ter total transparência no processo. Então, se o empreendedor não conhece aquela nota técnica até o momento, ele está se conectando a um ponto onde a margem é zero, o número de vãos é zero, a usina vai ser inabilitada, né, ou vai ser não habilitada tecnicamente, não vai ser habilitada tecnicamente, ele tem que ter a oportunidade de mostrar um ponto alternativo. Eventualmente, tem que ter algum critério nisso, que pode ser refinado. Não pode ser um ponto alternativo distante 500 quilômetros do projeto original da usina. Isso, né, carece aí de rediscussão e aprimoramento. Mas a base do conceito é esse. Se conhece a nota técnica quantitativa que o ONS publica com a avaliação da capacidade de escoamento e, por uma questão do processo licitatório, é importante oferecer esse prazo a quem viria a ser inabilitado ou quem viria a não ser habilitado tecnicamente, poder propor uma solução. O ponto é esse. Obrigado. Boa tarde a todos. Meu nome é Felipe e eu falo em nome do consórcio da FG Soluções Energias e Enerside. Eu gostaria de fazer duas perguntas. Primeiramente, eu queria agradecer a ação dos órgãos reguladores que criaram esse evento.
porque eu acho que é uma oportunidade importante para estreitar o relacionamento entre nós, agentes de geração, e vocês, de regulação, planejamento e operação. Foi tocado no ponto das ECGs, que foi uma questão muito importante para os primeiros leilões de eólica, e as ECGs foram muito importantes para viabilizar muitos projetos em áreas onde não existiam capacidade de escoamento, e que hoje são praticamente desconsideradas nos leilões. E eu acho que a ideia da ECG ela não pode ser penalizada, já que é uma ideia muito boa, por falhas de gestão de determinados grupos. E o que vocês acham da possibilidade de considerar a ECG, né, nos próximos leilões como uma forma de melhorar o aproveitamento de áreas com grande recurso energético, seja eólico, solar, enfim. E com isso a gente concentrar o despacho de geração, né, diminuindo os investimentos, digamos, fatiados em transmissão, né, diminuindo a complexidade da operação do sistema e, consequentemente, diminuindo os custos de transmissão. E eu queria saber o que a ONS e a EPE acham, né, dos investidores, agentes de geração, passarem a ser mais ativos no planejamento da transmissão. Um exemplo prático, como foi a subestação de Curral Novo, formada pelo consórcio da Casa dos Ventos, Queiroz Galvão, que possibilitou a contratação de um grande bloco de energia numa determinada área. Dizer depois, Farinha, se você quiser me ajudar, a Farinha trabalha com a gente exatamente na área lá de transmissão. Mas deixa eu te dizer, eu pessoalmente eu vejo muito bons olhos, eu não digo a participação dos empreendedores no planejamento da transmissão, mas no investimento, quer dizer, na expansão efetiva da rede. Eu acho que pode ser importante. A ideia da ECG, eu concordo com você, não é má. Ela é complexa de você implantar, né? Porque depende de muitos entendimentos que nem sempre vão se concretizar. Mas ela não está completamente abandonada, não, tá certo? Você só não viu ali, procurou se fazer. Porque a gente deu aqui no Nordeste, procurou se fazer uma expansão robusta para não ter esse tipo de problema. Tá certo? Infelizmente, você viveu situações que absolutamente não eram previsíveis, você vai atacar isso. Mas ela não tá, a ideia da ECG não está completamente afastada, não, e a participação de empreendedores de geração em projeto de transmissão eu acho bastante boa. Você quer complementar, Farinha, por favor? Ou então vem aqui, Farinha, fala aqui. Rapaz, senta aqui. É isso. Depois é bom que você leva umas palmas também, todo mundo. Então, só complementando... Pode ser que não, pode ser que não. Né? O pessoal pode não gostar muito. Mas, só complementando, né, o que você colocou com relação à ECG, de fato, né, a ECG ela foi muito importante naquele momento inicial das eólicas para viabilizar a conexão de diversos empreendimentos em locais que a gente sabe que a rede básica estava muito distante das usinas, e eram usinas extremamente competitivas do ponto de vista da geração propriamente dita, né? Elas têm um fator de capacidade alto, preço competitivo, enfim. Então ela realmente foi um grande motivador e um grande viabilizador de diversos projetos. Ela teve os seus percalços, principalmente na questão do descasamento da entrada em operação de N projetos de ECG. As usinas ficaram prontas, as ECGs não ficaram por problemas de gestão, como você colocou. De fato, tem razão. Outra questão assim, relativa à ECG que a gente tem enfrentado, principalmente de 2009 para cá, a gente percebe que a implantação de empreendimentos de transmissão ela tem aumentado bastante o seu prazo de implantação. E aí depende de diversos fatores. São fatores socioambientais, questão de licenciamento, não apenas de gestão. Então é realmente muito difícil você colocar um empreendimento de transmissão hoje para associar com o cronograma de uma eólica que se constrói em 3 anos. Transmissão não faz mais assim, não adianta, a gente sabe disso. Talvez o retorno nessa questão da ECG, ela mereça uma roupagem um pouco diferente, talvez com um prazo um pouco ampliado, uma forma diferente de pensar a ECG. Isso é um ponto que realmente, como o Amil colocou, não está completamente abandonado, fora de discussão. Mas acho que no molde que era feito é muito difícil, porque você não vai conseguir viabilizar a transmissão no mesmo tempo da geração. Realmente é bem difícil fazer isso.
isso é algo a se pensar realmente, com um prazo maior, mas é, realmente merece uma discussão. Eu acho que é um ponto... Eu queria complementar na linha do que vocês colocaram, Amílcar, mais do ponto de vista do leilão do que do planejamento em si, né? Vocês devem ter percebido a complexidade desse processo que avalia a capacidade de escoamento de uma rede contratada prevista para entrar dentro de uma determinada janela, 6 meses aí de margem de segurança, vamos dizer assim, em relação ao início do suprimento. Agora, aqui, a questão que você coloca é o seguinte, bom, então, por que a gente não pode projetar uma nova estrutura, uma ICG, uma estrutura de escoamento, e fazer a coordenação entre essa estrutura que ainda tem que ser contratada com a geração que também tem que ser contratada? E aí o problema fica mais complexo, mas é possível desenhar uma solução para isso, lógico, com outros prazos. Aí a lei de conversão da medida provisória 735 já permite fazer leilões de energia nova com antecedência de até 7 anos. E no ferramental de teoria de leilões, a gente também tem a possibilidade de realizar um leilão combinatório, onde você captura essa sinergia entre os dois setores, da transmissão e da geração. E aí é lógico que se um lote de uma nova linha de transmissão ou de uma nova estrutura de transmissão deu vazio, ali não vai ser contratada a geração, né? E se a geração deu vazio, tem que se avaliar se cabe ou não contratar aquela transmissão, se ela vai atender carga, alguma coisa assim. Mas então, basicamente, era esse ponto um pouco mais, com um horizonte um pouco mais aberto, assim, em termos da organização dos leilões em si, que eu queria colocar. Você lembrou bem, Igor. Eu estava conversando com o Romário, o horário era agora, mas a gente vai levar uns 15 minutos mais, porque eu vi que tem várias outras perguntas e é importante que a gente dê espaço para essa interação, né? Então vamos lá. Tirou o microfone. Olá, boa tarde. É Milton Duarte, Natal. Primeiro, parabenizar o evento, né? Bastante esclarecedor, onde foi pautado por aperfeiçoamento de processos. Metodologia reconhecidamente complexa, mas tecnicamente eficaz. A nossa pergunta, a nossa reflexão, também leva em conta a conexão. Quando a gente migra da conexão para outro estado, a gente sabe que as conexões não estão tão próximas umas das outras, principalmente no Nordeste, por exemplo. A gente tem aí alterações nas informações de base, de custo, perfeito, alto índice de perdas, e, consequentemente, precificação poderá ficar incoerente. Isso, a meu ver, extrapola a responsabilidade do empreendedor. A questão da ICG não deveria estar premente novamente com relação a essa situação de oportunidade para aqueles que não tiveram esse procedimento de mudança? Extrapola a responsabilidade do empreendedor. Acho que a escolha do ponto de conexão é ele que fez, não é isso? Perfeitamente. Então... Eu saio de uma posição de 35 quilômetros para 250 quilômetros. Pois é. Você sabe que provavelmente depois você vai retornando, quando fizer. Esse que era o ponto que a gente estava discutindo antes, que isso vai ter que ser revisitado. Agora, de novo, a ICG, quer dizer, a gente não pode, eu acho que Lilian, Farinha podem complementar, a gente não pode resumir o problema unicamente ao ponto de conexão.
O problema não é eu fazer uma subestação coletora, não é somente esse. Eu tenho que pensar também, depois dessa subestação, como é que vai isso entrar no sistema. Então, a ICG, ela pode até resolver a conexão de um grupo de parques eólicos e fotovoltaicos, mas ela sozinha não vai assegurar o escoamento da produção. É isso, Maria? Exatamente. Se você até considerar nos resultados desse segundo LER, do que adiantaria você fazer uma ICG na Bahia que teve todo esse problema com a Bengoa? Assim, você resolve um problema da conexão, praticamente um sistema de interesse restrito. Mas o sistema em si não comporta aquela geração. E outro ponto também que é interessante frisar é que é a janela deste momento. Né? Então o LER tem uma data de entrada, lá de início de suprimento, e tem uma configuração de transmissão. No ano que vem, essa janela anda. Então as restrições são outras. Isso é um outro cenário. Então, também não dá para você considerar que essa a salvação para determinados pontos é ICG, porque realmente não vai ser. Às vezes, os empreendimentos, e grande parte deles, tem conexão próxima à rede básica, não são muito distantes. Então, no que a ICG adiantaria nesse caso específico? Aqui, realmente, é um ponto que tem que ser observado, que é uma figura que é uma questão estrutural, não é só conexão, nesse caso específico. Né? Tá, só complementando, eu queria... voltar lá no início de tudo, quer dizer, o que é que está por trás de um leilão de margem? Era exatamente você usar um sistema existente, ou seja, praticamente existente, era você ocupar aonde existia aquela margem no sistema, então era para você independer de obras. Então essa que é a essência da margem, né? A gente está bem empolgado aí com os resultados e tudo mais, tentando encontrar onde colocar, mas no fundo é isso, aonde tem margem tem, aonde não tem a gente tem que aguardar ou a janela da obra, né? Como o Farinha bem colocou, mas é isso, é você não fugir do que é que se pretendia, né, com esses leilões de margem, né, o tempo inteiro. Boa tarde, Maurício César Costa, da Statcraft Energias Renováveis. A minha pergunta original era referida à questão das usinas que já têm o contrato de conexão. Né? Foi discutido alguma coisa aqui. Eu fico pensando que uma usina que, eu não sou especialista em solicitação de conexão, mas uma usina que se declarou que entraria no ACL e tem uma oportunidade adicional num leilão, ela entra na fase inicial sem disputar essa conexão. Né? Eu fico imaginando um ponto que tem zero de margem, mas ali tem uma usina que se declarou para outro ambiente e ela não participa dessa primeira fase. Ela possivelmente vai estar deslocando, ou pode estar deslocando, usinas que venderiam uma energia a um preço mais baixo. Tá? E indo em direção contrária ao que a gente... tanto que é a modicidade tarifária. Eu só gostaria de saber se esse meu entendimento está correto. Eu acho muito interessante a sua questão, mas eu estou quase respondendo com uma pergunta. Né? Que eu faço? Eu rasgo o contrato de conexão do cidadão? Porque ele já está lá. Eu acho que a margem, de alguma forma, tem que ser considerada. Isso está correto. Pois é. Não, mas a participação dele no leilão, porque de repente ele pode estar ocupando um espaço, deixando mais margem num ponto... Sim, mas ele está efetivamente ocupando. Eu sei, eu entendi. Deixa eu tentar colocar a mesma questão de outra forma, tá? Até usando um exemplo numérico. Vamos imaginar que tem um barramento lá, uma subestação com 150 megawatts de capacidade. E tem uma usina já autorizada que tem um custo de 50 megawatts de MUST. Aí a capacidade de escoamento que o INS calcula nessa subestação é de 100. Okay? Até então, essa usina que viesse para o leilão disputaria esse 100 com as demais, com base em preço. Então esse 50 ele era duplamente contabilizado, se a usina do ACL viesse para o leilão, o que é possível. Então, essa possibilidade de o empreendedor que tem esse contrato celebrado a tempo efetivar o lance na etapa inicial e ele ser classificado para a segunda fase, independente da capacidade de escoamento, ela mitiga essa dupla contabilização.
ele vai estar sujeito ao preço teto do mesmo jeito, ele vai disputar a fase seguinte com os demais do mesmo jeito. Sim, eu concordo. Então, eu concordo. Agora, eventualmente, você poderia ter um processo mais dinâmico, onde, se ele dá lance, aquela capacidade da subestação passa de 100 para 150, e aí ele disputa em preço pelo 150 com os demais. É uma alternativa de solução. A alternativa que foi escolhida, digamos assim, que foi implementada, né, na sistemática e vai ser traduzida num sistema de computação, é essa alternativa um pouco mais simples, mas que também mitiga o problema principal, que é a dupla contabilização, entendendo que na segunda fase, na segunda fase vai haver oferta e competição suficiente para trazer os preços para baixo. Mas eu fico imaginando que um competidor que poderia estar disputando e já com talvez o preço mínimo no final do leilão, esse cara pode estar fora. Acho que faz parte das melhorias, não é? E a gente está avançando, né? Nos debruçamos sobre essa questão aí para evitar essa dupla contabilização e realmente no tempo que a gente tinha, entendemos que essa era uma boa, foi um primeiro passo, digamos, a dar. A gente tem que amadurecer e tem que verificar onde cabe melhorias que sejam factíveis, né, de operacionalizar, a que custo, né, tudo isso tem a CCE envolvida também, com que tempo. Tudo isso é uma matriz de decisão que tem vários fatores. Sem dúvida, é uma questão... Sim, a gente já se debruçou sobre isso. Interessante, que a gente não está desconhecendo. Desconhecendo, não. Estamos, sim, tentando tratá-la. Né? Bom dia. Era aquilo? Bom dia. Meu nome é Francisco, eu sou da Beólica e... Queria fazer um breve registro, né? Recebemos com uma surpresa muito agradável quando recebemos o convite para esse workshop e conversamos com vários associados, com conselheiros da associação. Realmente foi uma iniciativa muito primorosa, uma iniciativa excelente e que para os próximos leilões também aproveitamos a oportunidade para ratificar aquilo que já foi dito pelo Dr. Thiago. Esperamos realmente que existam novos workshops desse tipo para que os agentes possam efetivamente, como vocês já disseram, conversar com o leilão, né? Tirar dúvidas diretamente com o leilão. Foi muito bom e agradecemos por isso. Obrigado. O leilão agradece. Aí, Romário. Vamos lá. Bom dia a todos. Meu nome é Pedro Baquer, da Solatio. É só uma reflexão sobre, primeiro, logicamente, agradecer a dinâmica deste workshop para dar esclarecimentos, mas a reflexão seria já repetir o que já tem sido falado, mas, por uma parte, o ONS nos transmite a importância do leilão com margem de escoamento para dar segurança, maior segurança ao investidor. Por outra parte, o Tiago nos transmite muito bem toda a análise técnica da EPE, a severidade entre, desde o local, a licença ambiental, a certificação e tal, desde o momento em que vemos o cambio do ponto de conexão, nos encontramos com uma situação que, quando se muda a um ponto muito distante e o projeto resulta vencedor, una cosa va a acontecer, o no se va a construir en un local donde está el proyecto, o no se va a conectar donde han migrado. Entonces, es un poco incoherente la severidad que la EPE, haciendo un buen trabajo, hace una habilitación técnica severa, que oyen inclusive si un painel está fuera del radio de los 10 kilómetros, a severidade de uma garantia física dos cálculos de produção e, por outra parte, a habilitação permite que projetos, que eu diria incoerentes, possam ser habilitados. Eu acho que isto é algo, não estou falando uma crítica, mas sim que é algo muito incoerente e que, lembrando as boas palavras do Tiago, que hoje o Brasil é reconhecido no mundo por o bem fazer nas coisas, tá? Muitos outros países, incluso europeus, estão pegando um modelo brasileiro para implementar leilões e o sistema brasileiro.
é um pouco assustador quando ao mesmo tempo colocaste o exemplo de Peru, de Alemanha, de Portugal, se colocamos este ponto dentro do rango, aqui há uma falta de critério grande neste ponto. Eu agradeço o seu comentário. É uma crítica, sim, mas essa crítica a gente faz também. Eu não tamo, já falamos aqui e eu acho que é totalmente procedente teu comentário. Ah, claro. É, só a título de informação, a CGU, né, que hoje é o Ministério de Transparência e Controle, em um controle realizado no Ministério de Minas e Energia, avaliando todo o trabalho do Ministério no ano de 2015, também reconheceu a importância desse leilão com avaliação de capacidade de escoamento para mitigar esse descompasso entre a transmissão e esse eventual descompasso, né, entre a transmissão e a geração. Então, é aquilo que o Thiago Barral colocou, né, nós estamos sujeitos a esse controle e um dos órgãos de controle já reconheceu essa sistemática de realizar o leilão, nessa forma de realizar o leilão, como uma forma exitosa para mitigar esses problemas que a gente viu no passado. Mas vale totalmente procedente. E já tínhamos comentado aqui que é um ponto de preocupação nossa. Oi, bom dia, Renata Machado, da Força Eólica. Queria perguntar como que a EPE e o Ministério veem a possibilidade da gente fazer uma habilitação parcial do projeto, dada a restrição do escoamento. Tipo, se eu tenho um projeto de 140 megas e eu tenho uma capacidade de escoamento calculada pela EPE ONS de 130 megas, se eu poderia futuramente habilitar esse projeto, contanto que eu vendesse os lotes parcialmente no leilão e depois eu faria um contrato parcial de MUST desse projeto. Fracionar o meu projeto para habilitação. A habilitação seria por lotes, não pela... não olhar somente a capacidade instalada do meu projeto. Não sei se a gente compreendeu exatamente, mas eu acho que um ponto importante é que a potência também faz parte do produto que está sendo contratado. Isso, mas eu posso alterar a característica técnica depois, contanto que eu não comprometa os meus lotes, né? Isso. Então, às vezes acontece do ponto ser calculado pela EPE, pelo ONS e EPE, com uma margem com pouca diferença com relação à minha potência. E eu vou ter que perder todo o meu projeto por causa dessa pequena diferença. E isso daí, às vezes, eu posso tirar sem comprometer o meu CAPEX do projeto e mudando a característica técnica depois. Renata, se eu estou entendendo a tua pergunta, hoje a habilitação ela é binária, 0 ou 1. Habilita sim ou não. Exato. O que você propõe é uma habilitação no mundo real, né? Então, você apresenta, no teu exemplo, um projeto de 130 megawatts, que é possível, e aí, eventualmente, seria habilitado 100 megawatts. Se a gente vê um produto homogêneo, onde é uma commodity que está sendo negociada no leilão, ok. Agora, se a gente tem um olhar de isso é uma usina sendo habilitada, aí tem que pensar bem o que está sendo feito em termos do processo, né? Acho que o ponto é esse. É uma questão a se pensar. É uma questão a se pensar, mas é uma questão que ela colocou um ponto que não sei nem se a gente consegue resolver, que ela diz o seguinte, vamos supor que você é 140 e 130 foi o exemplo que você deu. Aí deu, sei lá, o 90 de energia. E ela consegue, depois, quando faz a alteração, vir para 130 e manter os 90. Quer dizer, mas ela reduz a potência e mantém os lotes de energia. Não, ela pode fazer isso, consegue fazer isso. Tem vários casos que consegue fazer isso. Entendeu? Eu reduzi o número de lotes comercializados também, né? Porque eu reduzo, eu não consigo vender mais lotes não, do porque, que... Não, porque, Renato, veja só, o que você comercializa no leilão é energia. Isso. Né? Quer dizer, nesse leilão aqui não, né? Porque também. É energia, mas não é diferente do outro que você tem garantia física. Você comercializa energia. Mas o teu projeto, o que define lá
o uso do ponto de conexão, tudo é a potência. Isso. É, começa já aí uma diferença. Mas, bom, sem querer polemizar muito, mas eu acho que esse ponto teu, o mais simples de ser uma habilitação parcial, é algo que a gente pode examinar. Eu mesmo nunca tinha pensado nisso, não, mas, de repente... É que, no caso, um projeto grande, assim, não pensa. Mas quando a gente faz, por exemplo, a soma, 3 projetos de 30, que eu teria que ter uma capacidade máxima de 90 pelo ONS, mas eu só consigo uma capacidade de escoamento de 85. Então, eu poderia, de repente, tentar uma estratégia no leilão, que para cada projeto eu teria uma diminuição ali de 2%, alguma coisa assim, que fosse aceita pelo Ministério. Você diz, no próprio processo anterior ao leilão, você já fazia uma alteração tal que dê. Depois da nota técnica. Depois da nota técnica. É algo a... Como é que afeta isso os teus prazos lá, né? É algo a se pensar, é uma novidade, uma inovação na forma de fazer o processo, mas é algo que faz sentido. Dá licença, eu queria só retornar um pouco a Solátil, né, que colocou que essas duas questões de a troca de ponto de conexão e como aquela anterior da questão de quem tem o custo assinado, tomou muito tempo, né, a gente estamos realmente permanentemente tentando ver a melhor forma de equacionar. E, inclusive, foram criados já mecanismos para desestimular, né, essa troca de ponto, mas você não pode impedir, né? Você pode se cadastrar onde quiser, mas existe um desestímulo para que, senão, né, você realmente joga fora todo o conceito da margem. Né? Só isso. Vamos fechar, porque já são 10 para 1. Também, eu queria só fazer uma colocação. Vocês queiram continuar, eu também não tenho problema, não. Eu queria fazer uma colocação bastante rápida, porque isso que você acaba de dizer, por exemplo, ele é totalmente incoerente. O sistema do leilão de margem hoje, ele é absolutamente incondizente quando você fala com conexão. Você tem que considerar que um projeto fotovoltaico, por exemplo, que hoje exige 12 meses de medição, ele nunca vai ser compatibilizado com um leilão de margem que informa o ponto de conexão 75 dias antes do leilão. Então, essa situação de alteração de ponto de conexão, ele vai existir em 90% dos casos, talvez 80%, 70%, 50%, mas vai ser impossível alterar isso, porque a forma com que o leilão de margem determina 75 dias antes a definição da nota técnica do ONS. É contrário absolutamente aos 12 meses de medição dos dados solarimétricos, por exemplo, no caso da energia solar, sempre vai obrigar que haja uma mudança no ponto de conexão. Então, eu não sei se o Ministério tem ciência de que a cada vez que se lançar um leilão de margem, isso vai acontecer, impreterivelmente, invariavelmente. Eu não compreendi, fui com toda a sinceridade. O que eu estou entendendo é o seguinte, Amílcar, ele diz o seguinte, a habilitação técnica exige, me corrija se eu estiver errado, tá? A habilitação técnica exige 1 ano para a Solar. 75 dias antes do leilão, sai a nota técnica quantitativa. Aí ele tem 5 dias para mudar o ponto. Ele não pode mudar a localização da usina, porque ele perderia a medição solarimétrica. Ele não só a medição, ele perderia a habilitação, perderia tudo, porque é outro terreno, é outra licença, isso, é outra coisa. Isso, ele não pode colocar um outro ponto muito longe, porque claramente isso vai inviabilizar o projeto. Então, fica incompatível, né? Mas a resposta... Isso, então, a resposta para a tua pergunta é sim, isso está no nosso radar. Meu nome é Carlos, da Omega Energia. Então, a pergunta mais específica, acho que mais para o ONS, a questão dos projetos que têm custo CCT assinado previamente, já que foram considerados fora da margem, né, no caso, se eles também têm que atender, assim como os outros projetos que estão no edital, o requisito do anexo 9, que é a questão de qualidade de energia também. Acho que o anexo 9 é um requisito geral, né? Para todas as fontes. Independente de estar no leilão de margem ou em outro leilão regular, ele é um requisito. Sim. Ok. Amílcar, se me permite, Amílcar,
Oi. Aqui. Ah, tá bom. Não, se me permite. É o Romário. Eu queria só fazer um registro, né, em cima da apresentação do Thiago Barral, né, sobre um ponto que me parece importante esclarecer o limite de competências entre a EPE e a ANEEL. Não tem sido raro, né, eu diria até que talvez nesse ano a gente tenha recebido aí 12, por aí, uma dúzia de recursos, né, contra decisões da EPE, né, sobre o resultado final de habilitação técnica e recursos, então, que são apresentados à ANEEL, ou até mesmo, né, me lembro aí de uns 4 mandados de segurança, né, que têm sido impetrados contra resultados de habilitação técnica feitos pela EPE, né, e trazendo a ANEEL para, digamos, o polo, né, desse processo judicial. Né. Isso realmente tem constituído, digamos, uma perda de tempo e de energia, né, porque, claramente, né, a competência para habilitação técnica é exclusiva da EPE, né. Então, a ANEEL, nem administrativa e nem judicialmente, né, pode intervir nesse processo. Eu acho que é importante fazer esse registro, né, para que, né, a gente realmente possa, né, ter, digamos, um processo mais limpo aí para frente e se ocupar, né, eventualmente, com questões que possam repercutir positivamente no resultado dos leilões. Ok? Isto posto, agradecemos aí a presença de todos, metade já foi almoçar, vamos lá, nós também. Obrigado.